Boa noite, boa noite, boa noite, Sergipe! Boa noite, Brasil! Alô, galera brasileira, alô, galera sergipana! Estamos aqui direto da cidade de Penedo, estado de Alagoas, onde daqui a pouquinho a bola rola. Amistoso interestadual, amistoso Alagipe, Alagoas, Sergipe. De um lado o time do Penedense, do outro lado a equipe do Clube Esportivo Sergipe. Jogo preparatório para a temporada 2024. E você vai curtir com a gente aqui no seu canal 93 Esportes e também na comunidade FM 106.3, a voz da cidade histórica. A partir de agora teremos emoção para você. Você curtindo aí essas belas imagens aqui do Alfredo Lee na bela Penedo, cidade histórica alagoana. E comigo aqui para trazer as emoções desse jogão de bola. Mais uma vez comigo o grande comentarista Odilon Júnior. Odilon, boa noite, Odilon. Boa noite, Alan. É uma satisfação estar ao seu lado para levar aos ouvintes da Rádio Comunidade mais uma partida amistosa do Sergipe. Feliz em estar com você aqui, mas feliz de poder comentar o jogo com você e levando aos ouvintes da Rádio Comunidade, Alan. E do canal 93 Esportes, as belas imagens. 93, a imagem do jogo. A dobradinha até que é boa, né? Isso. Comunidade 93. Já quero mandar um abraço para o grande Genário Santos, ligado com a gente lá em Itabaiana, também Carlos Eloy, também para o meu amigo Antônio Oliveira, também está ligadaço com a gente. Alô, Antônio Oliveira, aquele abraço, garotinho. Então você vai curtir com a gente e você já está vendo aí que as equipes já saíram para os vestiários. As duas equipes, já logo após o aquecimento, lembrando que tivemos aqui a inauguração dos refletores aqui do estádio Alfredo Lee, onde essa equipe do Penedense tem 115 anos, comemora hoje o seu aniversário, e o presente foi os refletores aqui no estádio. Então, tá de parabéns a equipe, a gente já parabeniza a equipe do Penedense por mais um aniversário, uma equipe centenária pelos seus 115 anos, Odilon. 115 anos não é brincadeira não, viu? 115 anos tem história no futebol, né? E parabenizar também, Alan, pelas instalações, pelo estádio confortável, aconchegante, com capacidade, Alan, de 1.400 pessoas. Capacidade essa que não foram informados. E as instalações, tanto na parte de gabine... Já está lotado, viu? É, isso mesmo, já está lotado. Tanto na parte de gabine, com a visualização, você, que nós já viajamos por diversas cidades, do estado de Sergipe principalmente, e a cabine não tem, tem algumas cabines que não nos dão essa visão, né? Essa visão de pegar o campo de futebol completo. A iluminação, como você frisou anteriormente da inauguração, iluminação em LED, iluminação bem clara, que dá para ver, para visualizar todo o espaço do jogo, todo o lado do campo. Esperamos que dentro de alguns minutos a gente possa levar essa emoção através da sua voz e do meu comentário, essa partida aqui, o campo, a condição, né, Lá? Com certeza, um belo gramado. Olha, já tem muita gente aqui com daqui a pouco eu vou falar no nosso chat do canal 93 Esportes, como também a galera do WhatsApp já está chegando com a gente por aqui. Time do Sergipe já nos vestiários, vai passando por ali agora o técnico Marcelo Martellotti. Deve ali dar os últimos ajustes com sua equipe. Enquanto isso, eu vou soltar aqui a escalação do time do Sergipe. Está escalado pelo técnico Marcelo Martellotti. Tem camisa 1, Igor Leonardo. 2 é o Tony Maranhão. 3, o Alemão. 4, Matheus Serra. E o 6 é o Edvane. O meu campo tem Ian Neri com a 5. Lucas Vinícius com a 8. Rafael Vila vem com a camisa número 10. E o Mateuzinho, camisa 7. O ataque, o Wallace, camisa 11. E o camisa 9 é o Luiz Cláudio. Ele deu uma mexida aí do último jogo que nós acompanhamos lá no estádio João Aurélio de Oliveira. Odilon, o técnico Marcelo Martellotti já querendo formatar a equipe para a estreia no estadual.
Isso mesmo, já que a preparação do Campeonato Sergipano é uma experiência, ou seja, é uma consistência das competições que virá. E você falou muito bem, formando essa espinha dorsal, formando esse time já para a primeira partida do Campeonato Sergipano. E essas mudanças que ele fez, ele trouxe o Mateuzinho, eu creio que o Matheus vai jogar no meio também para fazer o 2-6 com o Rafael Vilas, e apostando no Luiz Cláudio, né, que é prata da casa. Vamos ver, através dessas opções em nome, Alan, qual vai ser o esquema que ele vai vir para o jogo, Alan. Olha, agora você vai ver as imagens aí do estádio, Alfredo Lee, as imagens do drone aqui da nossa produção, mostrando para você aí essa belíssima imagem aqui, um estádio aconchegante, como disse o Odilon, para pouco mais de 1.400 pessoas, lotadíssimo, já está ali, você está acompanhando as imagens, já temos ali também o quarteto de arbitragem ali prontíssimo, o José Ricardo Laranjeiras, que é do quadro da CBF, é o árbitro da partida, já está ali prontinho, só aguardando ali as entradas das equipes para adentrar ali ao gramado, e daqui a pouquinho a bola rolar e você acompanha comigo aqui esse jogão de bola, direto aqui da Bela Penedo. Alô, Penedo do meu coração. Olha, eu estive aqui em 2003. É, rapaz, a cidade de Penedo evoluiu, viu? Evoluiu muito aí. Enquanto você está vendo as imagens do drone, eu vou trazer para vocês agora a escalação do Penedense, que é a mesma equipe que jogou em Aracaju. Olha só. Um é o Diogo. Dois é o Tom. 3 é o Léo, 4 Ramos e o 6 é o Pedrinho, 5 Sorim, 7 Buga, 8 Chilu, 10 Darlison, camisa 9 Neto e 11 é o Tesouro, não é o Kiko do Chaves, mas é o Tesouro. O técnico é o Jaelson Marcelino. E aí, meu amigo Adilon, é uma escalação daquele jeito, como a gente gosta, né, de futebol raiz. Jogadores pelo apelido, né? Isso é bom, né? Chilu facilita até pro narrador. Chilu, Tesouro, o Thor. Quem não conhece o Thor, né? Espero que ele não venha com essa força, com esse martelo, para que ele venha confrontar nossos atacantes. E só fazer uma salva, o Penedense, ele vem mais com a formação e com mais dentro, taticamente, os jogadores se conhecendo, que esse time, nós pegamos informação desde o jogo passado, já vem a base que subiu para a primeira divisão, não é isso? Então ele já tem já um espinha dorsal, já tem um desenho do que ele quer para a competição local. Já a gente não, já o Sergipe não, o Sergipe está dentro desde dezembro formando essa espinha dorsal e formando esse time, essa cara já para disputar o Campeonato Sergipano. Lá eles nos deram o trabalho no primeiro turno, principalmente com essa movimentação por cada um conhecer o outro. Então vai ser um jogo bom para quem vai nos ouvir, para quem vai nos assistir através da imagem da Esporte 93. Alan, tá aí o grande Odilon Júnior, já está aqui já à beira do gramado, a equipe do Sergipe. Olha só, está ali uniforme novo, a gente está vendo ali alguns patrocinadores novo na camisa do Clube Esportivo Sergipe. Você que acompanha aí pelas imagens do canal 93 Esportes e você que está curtindo na comunidade FM 106.3, a voz da cidade histórica, tá realmente ali um uniforme bonito, vistoso. Vou mandar aqui já um alô para a galera que já está ligada comigo aqui. Olha só, o Mazinho que diz que o sobrinho dele, que é o Luiz Cláudio. Alô, Mazinho, seu sobrinho está de titular, garoto. Também tá ligado comigo aqui o grande Caíta, também o goleirão Léo do Futebol Quarentão, o grande Sérgio do Parque Santa Rita. Tem mais gente ligada comigo aqui, viu? Daqui a pouco eu vou lá no chat. Tem o grande Valmi, o grande árbitro de futebol, o grande Valmi. A galera toda chegando junto com a gente aqui no canal 93 e também na comunidade FM 106.3, a voz da cidade histórica. Mandando um abraço também para o grande Antônio Oliveira, o negrito do rádio, ligado com a gente lá no Marcos Freire, em Nossa Senhora do Socorro. É ele que faz parte da equipe do Fala Capitão, na comunidade FM, programa jornalístico daquele jeito,
que o povo gosta, muito polêmico na comunidade. E também o grande Genário Santos e o Carlos Eloy ligado com a gente lá na Bela e Itabaiana. É, Itabaiana é uma cidade magnífica, hein, meu amigo Odilon? São duas celebridades que você citou do nosso futebol, da radiofonia de Sergipe. E como Itabaiana, sim, Itabaiana tem os seus atrativos como Peneiro também. Olha só, tem mais gente chegando aqui, o grande Souza, é das lojas Irmão Souza, que fica lá nos mercados de Aracaju, o grande Welder do Arsenal, também ligado comigo. Olha aí, a galera todinha aqui tá chegando junto, viu? A galera tá chegando, vem comigo, galera, porque daqui a pouquinho a bola vai rolar. Sergipe Jali de camisas vermelha, com shorts brancos, meiões vermelho. Olha só, já está prontíssimo ali, só aguardando o time do Penedense. Ali, também chega aqui na beira do gramado para a bola rolar daqui a pouquinho. Lembrando que o Campeonato Sergipano começa no dia 13. Tem Sergipe enfrentando a equipe do Atlético Gloriense. Daqui a pouquinho vou trazer os resultados também da Copinha, viu? Copa São Paulo, das equipes sergipanas, que estreou hoje. Isso mesmo, o Lagarto, né? Estreou mais cedo, empatou em 0-0 com a São Carlense, o time do Lagarto. Olha aí, o Lagarto, 0-0 com o time da São Carlense. É bom resultado aí para a primeira equipe sergipana que estreou, e estreou bem, né? Pelo menos com o empate não perdeu. Olha só, e também agora o time do Internacional ganhou o Santa Cruz de Riachuelo pelo placar de 6-0. É mais um sergipano que estreou, perdendo pelo placar de 6-0. Aí já foi um mau resultado, né? E a outra equipe sergipana que também estreou hoje foi a equipe do Atlético Gloriense. Também não estreou bem, perdeu para o Vila Nova pelo placar de 2-0. Tá aí os resultados, tá aqui entrando em campo já. Você acompanha aí no seu vídeo a equipe do Penedense de branco. Fardamento bonito também da equipe do Penedense, né? Tá ali, vai perfilar ali na frente. Aqui para toda a galera que está aqui na arquibancada coberta do Alfredo Lee, aqui em Penedo, seus mascotes. Tem ali também as garotinhas ali que fizeram o balé ali, dançou bonito, né, empolgando ali as chefes de torcida. Gostei, viu, da chefe de torcida, as garotinhas ali, realmente a brilhante a festa, né, Odilon Júnior? Representaram, né, representaram na inauguração dos refletores. E isso nós vemos muito hoje no futebol brasileiro, né? Que isso aí, essas animadoras torcida, era quem mais usava mais era o futebol americano. Mas graças a Deus vieram para cá e hoje em todos os estádios brasileiros, campeonato da Série A principalmente, a gente vê esse movimento de as meninas que animam a torcida antes do jogo e durante o jogo. Alan. Olha só, já teve ali o cumprimento das duas equipes. Agora já estão ali se dirigindo ao gramado. Daqui a pouquinho ali, a arbitragem do jogo, o senhor Ricardo, José Ricardo Laranjeiras, que é do quadro da CBF, vai chamar ali para fazer ali o cara ou coroa. Isso, olha só, essa transmissão também tem a parceria da TV Gipão. É, TV Gipão também presente aqui no Alfredo Lee, canal 93 Esportes, TV Gipão, e a comunidade FM levando aí o áudio, esse som limpo e magnífico para você que nos ouve aí em toda a grande Aracaju, aí através do Dion 106.3, também nos aplicativos aí em toda a parte do mundo, como também essas imagens aí através do canal do YouTube em toda a parte do mundo, no canal 93 Esportes e também na TV Gipão. Pousando ali para foto, essa foto aí que vai ficar para a eternidade, uma foto, a primeira foto com os refletores aqui no Alfredo Lee. É importante isso, né, Odilon? Importantíssimo, importantíssimo. E também pelos os anos que o Penedense tem, 105, 103, um time centenário. E aí, 115 anos. 115 anos. Eu roubei os 10, né? Então, 115 anos. E hoje, você mandar seus jogos à noite para a comunidade, isso é uma beleza. O clima favorável que essas cidades. É realmente, né? Realmente. Então, aí está aí o Odilon, enquanto o Sergipe ali vai pousar,
Olha só. Então a gente tá aqui também batendo aquele bate-bola com o Odilon antes da bola começar a rolar aqui. E daqui a pouco eu vou falar com a galera do chat aqui, ligado com a gente, né? Que tem de gente ligada aqui no nosso chat também, da 93 Esportes. E daqui a pouco eu vou falar para você, viu? A minha produção tá aqui preparando pra gente tá falando com essa galera que tá ligada comigo aqui no canal 93 Esportes. Daqui a pouquinho eu vou falar com essa galera toda, falar até do Ibope, né? Quantas pessoas, porque realmente aí, muitas pessoas aí antenadas aí com a gente aqui no seu canal 93 Esportes. Olha só, o Sergipe já tá ali batendo bola, os dois capitães ali tá conversando. E eu vou tá entrando em contato com vocês aí daqui a pouquinho, conversando com essa galera do chat aí, que tá ligadíssimo com a gente. Olha lá, daqui a pouco eu falo para vocês. Quero mandar aqui um abraço também para todo mundo que tá ligado comigo lá no grande Rosa Elze. A galera tá chegando junto aqui. O grande Jairo Bala, o grande Jairo Bala. Olha, já tá aqui com a gente mais de 550 pessoas aqui. Só no canal 93 Esportes, viu? Mais de 500 pessoas acompanhando aqui a nossa transmissão. Olha só, o Carlos Eló já está na área, o Luciano Santos, o Samuel Lima, ali o grande Janisson. Alô, Janisson, ligado comigo, o grande Rony, o grande Luiz Pereira. Olha só, o Wilson Andrade, corretor de imóveis, também o Gustavo Tenório, o Manuel Neto, o Wilson Andrade. Olha só, já falei aqui do Manuel, o Ricardo Oliveira, o Carlos Tertulino, o Adelmo Lima, o Anderson Júnior, o Lucas Araújo, o Babigol, olha aí, o Adrisson Joaquim também ligado comigo, o grande Genário Santos, também tá ligado comigo aqui o Paulinho, o Breno Bezerra, o Ricardo Alexandre, o Rosivaldo Rodrigues, o Marcos Antônio, a Gustavo já falei, o Maicon Davi, o Rivaldo Almeida. Olha aí, daqui a pouquinho nós vamos aqui interagindo com toda essa galera aqui ligada, né? Como também estamos interagindo com a galera também do Zap, a galera do WhatsApp também ligada com a gente. Então daqui a pouquinho a bola vai rolar e a gente vai trazer para vocês. É emoção que você quer? Então a emoção é aqui no 93 Esportes, TV Gipão e Comunidade FM 106.3, a voz da cidade histórica. Esse pum é de emissoras aqui direto de Penedo, Alagoas, para todo mundo curtindo com a gente. Belíssima imagem aqui de qualidade para você. A arbitragem do jogo já está ali, o senhor Ricardo Laranjeira já pediu a bola. A bola vai ser ali já levada ao centro do gramado. A bola vai ser lá, já levada ali, mandando um abraço para o Gildásio, grande craque do passado, do Gipão. O Ita também ligado com a gente, o professor, o Reginaldo Ramos também ligadaço. Essa galera toda ligada com a gente. Aqui, na 93 Esportes, Comunidade FM e também TV Gipão. Olha aí, alô Gildásio, garoto. Tá ligado, grande Gildásio. E a bola vai rolar. Está rolando pra você. Aqui no Alfredo Lee. Trabalhando a bola no campo defensivo. A equipe do Penedense. A bola já ali. Já chegou ali com o Thor. Ele já toca aqui na esquerda. Vem do lado do outro lado do campo. A bola já chega aqui com o Ramos. O Ramos já segura. Tocou um pouquinho aqui para o Pedrinho. Pedrinho tocou de novo aqui para o Thor. A bola vem mais atrás. Chegando ali na frente. O atacante do Sergipe foi ali. O grande, o Wallace. Já chegou ali, conseguiu ali interceptar a jogada do time do Penedense e já tem lateral para o time do Penedense. Já tenta cortar aqui o time do Sergipe. Do lado do campo, joga para um lado e para outro. A bola chega, tenta buscar ali o time do Penedense no campo de ataque, já perdeu. A bola sobrou com o Vila, ele já toca na esquerda. A bola vem ali com o Edvine, ele que marcou o gol no jogo passado lá em Aracaju. Já recupera ali a bola do time do Penedense, recuperava, a bola já tocou ali no ataque do Sergipe, saiu, tem lateral para o time do Penedense, já tocou na frente, a bola vai do lado para o outro, já chegou ali no Vila, volta com ele de novo, ele prende, puxa, bota um pouquinho mais atrás, ele começa tudo ali com o Ian Neri jogou mais atrás, a bola já está com o goleirão ali, o Igor Leonardo, ele domina a pelota, tenta buscar para um lado e para outro, faz o lançamento, ele tenta partir ali pela esquerda, tentava partir ali o Edvine,
tem uma falta ali, a arbitragem em cima do lance marcou. Lembrando aí você que está assistindo com a gente, olha só, o refletor daqui é um pouco baixinho. Então a imagem tem horas que vai estar muita luz, certo? Mas é porque o refletor aqui do Alfredo Lima é um pouco baixinho. Apesar que é LED, excelente qualidade, mas é um pouco baixinho. Mas vamos embora, vamos trazer emoção para você. A bola tocada mais atrás, trabalha ali o time do Penedense. A bola já chega ali no de goleirão Diogo. O Diogo domina, tem do lado dele ali o Ramos. Ele já toca para o Ramos, que segura a pelota aqui do lado esquerdo do campo. Trabalha a jogada do outro lado. A bola já chegou com o Léo. O Léo domina. Já tocou na direita lá com o Tol. Ele domina, prende, puxa para um lado. Vai tentar, botou um pouquinho mais atrás. E vai tocando aqui no seu campo defensivo. A bola sobrando aqui no campo de ataque. Tenta partir agora o time do Penedense. É o Penedense do Juca. Juca Vasconcelos. Ele que é secretário municipal de esportes aqui da cidade de Penedo. Grande abraço, Juca. Olha só, faz o lançamento aqui nesse time do Penedense, não chega no campo de ataque. Já tenta partir ali com o Pedrinho. É, acorda Pedrinho que o jogo não é de campeonato, mas é jogo amistoso. A bola é tocada aqui, já tem lateral para o time do Penedense, tenta buscar o campo de ataque, jogou um pouquinho mais atrás. Começa tudo ali com o Darlison. Ele faz a virada de bola lá com o Tol. O Tol domina, tenta partir para o campo de ataque, jogou na frente. A bola vai chegando ali na direita, prendeu um pouquinho, segurou ali o Tesouro, joga atrás com o Tol, segura a pelota, tenta partir para o campo de ataque. Olha o Penedense chegando, invade a área, vai chegando, sai o goleiro do Sergipe na hora H. E é escanteio para o time do Penedense. Uma jogada rápida ali, tentava chegar o Tesouro, invadiu ali a grande área. Quase, quase o goleiro do Sergipe cai. Meu amigo Odilon Júnior, 3 minutos. E o time do Penedense já pressionando o time do Sergipe. Olha, eu estou gostando da movimentação do time do Sergipe. E o Sergipe tem que se ligar desde o jogo passado lá, é do lado direito. Do lado direito com o Thor e o Bugo. Eles fazem uma movimentação e são rápidos. E nessa roubada de bola, o Bugo foi lançado e entrou pelo lado direito, onde o goleiro do Sergipe fechou o ângulo e concedeu o escanteio, Alan. Está sendo atendido ali pelo Neguinho, o massoterapeuta do time vermelhinho do estado de Sergipe. Olha só, estão perguntando aqui a gente. Estão perguntando aqui a gente. Pelo Rafael Grampolo, eu quero dizer que ele não está escalado não, tá bom? Entre os atletas aqui, nem no banco ele foi relacionado para a partida. Mandando um abraço para o Erivan Pessoa, que está ligado com a gente. Alô, Erivan, garotinho, aquele abraço, garoto. Mandando um abraço aqui também para o Odilon Júnior, ele, o grande Erivan Pessoa. Tem lá o escanteio para o time do Penedense. Não dá pra gente saber daqui quem vai fazer a cobrança. Mas a bola vai ser levantada na área. A bola foi levantada, vai passando no segundo pau. Tentava chegar ali o camisa 3, Léo toca nela. Ela vai pela linha de fundo. É só escanteio, é só tiro de meta para o goleirão Igor Leonardo fazer a cobrança. É o primeiro tempo, você acompanhando aqui no seu canal 93 Esportes. Também na TV Gipão e Comunidade FM. A voz da cidade histórica. Tentava partir ali o zagueirão do Sergipe. O Matheus Serra foi empurrado e arbitrar em cima do lance. Parou o lance. Mas tem um jogador caído aqui do Penedense. O camisa 11, Tesouro. Gesticulando ali na sua queda. Onde vai ser chamado ali o departamento médico da equipe do Penedense. Para o atendimento ao camisa 11, Tesouro do time do Penedense. Olha só. Enquanto isso, vou falar aqui com a galera. Que está aqui no nosso chat. Olha só, o canal aqui, já falei com ele, com o meu amigo Erivan Pessoa. Deixa eu ver aqui. Ele está dizendo que eu sou o cara, mas o cara é o rei, Roberto Carlos, não sou eu não. Não é isso, Odilon? Isso mesmo, Alan. É, olha só, o Marcelo Bonfim. Marcelo Bonfim também do Lagar, tá ligado com a gente. Um abraço aí para toda a equipe. Parabéns pelo resultado, né? Ele está em São Carlos. Parabéns aí para o Marcelo Bonfim, que está lá em São Paulo, onde a equipe do Lagarto hoje, do meu amigo técnico Pedrinho, empatou em 0-0. Aquele abraço para toda a delegação do Lagarto, direto de São Paulo. Olha só, tem mais gente aqui com a gente. Olha só,
É o Janisson, tá dizendo, Penedo ligadinho. Olha só, o Penedo tá ligado com a gente também, viu? É mole ou você quer mais? Já passamos de 800 pessoas aqui assistindo a gente pelo canal 93 Esportes. E ainda tem a TV Gipão e ainda tem a Comunidade FM, viu? Hoje vamos bater aquele recorde. Olha só, a bola é tocada mais atrás aqui com o Alemão, dormiu no ponto, a bola passou por debaixo do pé dele. Ele tentou corrigir, a bola foi para fora. Tem um lateral aqui agora para o time do Penedo. Penedense vem com o Pedrinho. Ele vai fazer aqui a cobrança. Tentou jogar na frente. Ele tenta buscar ali o camisa 9, que é o Neto. Tem um Alemão ali em cima dele. Melhor para ele. Olha só o Neto. O Alemão ficou no chão, pediu falta, a arbitragem disse que não houve nada. E ali tem lateral para o time do Penedo. Penedense ali vai para a cobrança. Lateral no campo de ataque. Ele vai ali fazer a cobrança. Olha só. Já fez a cobrança. Tentou jogar, jogou pro Neto. A bola vai. Tenta buscar de qualquer maneira ali o camisa número 6, que é o Pedrinho do time do Penedense. A arbitragem viu uma falta, já marcou ali o senhor Ricardo Laranjeiras. Falta para o time do Clube Esportivo Sergipe. Quem vai na cobrança ali é o zagueirão Alemão. Odilon Júnior, 7 minutos, primeira etapa. E o time do Sergipe ainda não testou o goleirão Igor Leonardo. Não, melhor dizendo, o Diogo, do time do Penedense. Jessé, eu não estou gostando Alan muito. Alan Verone, garotinho. Oh, desculpe, Jessé, um abraço, que você também está ligado. Você me pediu para mandar um link, então eu troquei. Não troque o santo, o milagre sim. Alan, eu não estou gostando dessa movimentação do Sergipe, porque o homem de criação é o Rafael. Na saída do jogo do Sergipe, o Sergipe sai no 4-4-2, liberando o Rafael Vila para jogar com o Luiz Cláudio. E fechando a primeira linha de 4 com os dois atacantes que recua e fica sem opção. Ele com a bola. Vai, Jacé. Ou vai, Alan. Olha o time do Penedense tentando buscar aqui o campo de ataque, trabalhando a bola no campo defensivo ali com o Darlison. Mandou, sobrou pro Sergipe, vai entrando na área, invadiu, tentou o chute, fica na defensiva. Tentava buscar ali o camisa 9 do time do Clube Esportivo Sergipe, que é o Luiz Cláudio. Na hora do chute ficou na defensiva, mas houve ali uma falta de ataque no campo de defesa. Vai ser cobrado ali pelo camisa número 4, que é o Ramos, zagueirão do time do Penedense. Já fez a cobrança, a bola já chegou ali no Léo. Ele já chegou ali no Tol. O Tol volta um pouquinho. Vem buscando aqui no campo de ataque. O time do Penedense vai saindo ali agora com o Sorim. Sorim domina, toca de um lado para o outro. A bola já chegou no Chilu. Chilu toca aqui na esquerda. A bola trabalha aqui com o Pedrinho. Puxa para frente, tentando buscar. Não deu para ele porque não chegou rápido aqui o Ramos. A bola sai e só tem um lateral para o time do Clube Esportivo Sergipe. Que vem para a cobrança aqui o Tony Maranhão. Já cobrou, buscou ali o Vila. O Vila cabeceou para trás, a bola ficou de graça com o time do Penedense, que trabalha, tenta buscar. Ele com camisa número 10, que é o Darlison. Ele joga na direita, vai passando ali o Tol. Ele vai embora, segura, com categoria. Vai partindo para o campo de ataque. Olha só. Vem o Penedense. Jogou um pouquinho mais atrás, a bola ficou ali de novo com o Tol. Jogou na frente, tentando buscar ali agora o Bugar. A bola não chega nele. Mas voltou, vai ter o levantamento, a bola foi muito forte. Vai tentar buscar aqui o camisa 11, que é o Tesouro. A bola saiu e é só lateral para o time vermelhinho do estádio de Sergipe. Lateral aqui agora para o time do Sergipe. Sem pressa nenhuma ali o time vermelhinho do estádio de Sergipe. A marcação alta aqui, daqui a pouco o Odilon vai falar sobre isso do time do Penedense. Olha o Vila. Tenta armar a jogada. Jogou atrás. Recuou um pouquinho aqui. O Luiz Cláudio veio receber a bola. Ganhou a falta, já foi cobrada. Tá saindo com ele ali agora o Matheus Serra, zagueirão do time do Sergipe. Já fez o lançamento o Edvine. A bola vai passando, fica de graça com o goleirão Diogo. Do time do Penedense. Mandando um abraço também para o grande João Paulo. É o João Paulo, que é jogador de beach soccer da equipe do Penedense, é vice-campeão alagoano e vai disputar aí, tem vaga na Liga Nacional de beach soccer. Grande abraço, João Paulo, que é da cidade de Neópolis, mas todo dia está aqui em Penedo.
é o passeio. Aqui é bom, viu, Odilon? O cara mora em Neópolis, vem passear em Penedo. Uma maravilha. Todo dia, isso é bom demais. Diga aí, garoto. E a fazer essa travessia desse rio São Francisco, essa brisa, ele pega a brisa dos dois lados, né? Felizardo. Felizardo. É isso mesmo, com certeza. Olha o time do Sergipe chegando pela direita. A bola vem agora chegando aqui com o Tony Maranhão. Ele já tenta buscar o campo de ataque aqui. A bola chegando agora com o Mateuzinho. Tentou jogar na frente. A bola saiu. E tem lateral para o time do Penedense. Vem ali o Pedrinho para a cobrança. Você acompanha a gente aí no canal 93 Esportes. Na comunidade FM e também na TV Gipão. É a pré-temporada dos clubes sergipanos e você acompanha com a gente. Tentava buscar ali o time do Sergipe, chegando ali o Lucas Vinícius. Mas agora eu vou chamar o Odilon. Odilon, 12 minutos, a gente está vendo que as linhas da equipe do Penedense, ele marca em cima. Vamos ver até quanto tempo ele vai aguentar isso. Agora isso aí está travando o Sergipe sair jogando, né? Olha o lançamento, vem chegando. Sai do gol, goleirão, Igor Leonardo com os pés. A bola volta. Olha o Darlison, ele prende. Toca um pouquinho mais atrás ali no ciclo central do gramado. Já tenta partir do outro lado do campo. Chilu faz o lançamento. Vai sair do gol. O Igor Leonardo de cata firme. Vem de lá, Odilon. Alô, é como você frisou. O Penedense, ele com a bola, ele faz duas linhas de quatro. Ele rouba a bola, joga no 3-4-3 e força o meio campo e acha os atacantes deles que são leves. É tanto que essa bola, ele lançou a bola entre os dois zagueiros do Sergipe, o quatro zagueiros do Sergipe, ele tem o porte fixo mais avantajado do que o atacante. Então isso faz ele ter uma lentidão na hora da cobertura. E em relação ao Sergipe, que só chutou essa bola com o erro da defesa, vai Alô. Olha de novo aqui o time do Penedense. A arbitragem disse que não houve nada. O Pedrinho pediu falta. Lucas Vinícius faz a virada. A bola vai com o Ian, vai tentando, passou pelo primeiro. Tentou ali, chega na marcação, tocou do lado. Já chegou no Wallace. De novo com o Ian, vai levantar. A bola tentava ali passar para chegar no camisa 10, Rafael Vila, mas não chegou. E tamo em contra-ataque, em cima do alemão. A bola chega aqui no camisa 9, que é o Neto. Puxa para a direita, cortou para dentro, tentou o chute, ficou no alemão e saiu. Quando passamos já de 1000 pessoas na transmissão, hein? Só no canal 93 Esportes. 1000 pessoas aqui assistindo a gente no 93 Esportes, fora a comunidade FM e também na TV Gipão. Vem de lá, Odilon. Olha, se o Sergipe não acertar esse meio campo e com a saída de bola, a gente vai tomar essa pressão. A gente vai tomar esses contra-ataques. A gente vai tomar esse contra-ataque porque no meio campo, nós perdemos agora uma segunda bola, o cara fez a ligação direta no atacante entre os dois zagueiros, caiu para o lado esquerdo e ainda pegou a bola, saiu atrás. Nós estamos sem um jogador de qualidade no passe. Se você prestar atenção pelas imagens, torcedores, o Rafael Vila, que é o homem da criação, ele está no ataque junto com o Luiz Cláudio. E fica para a armação o Vinícius e o Adevani. Aí tá totalmente diferente, porque a gente não tem essa qualidade de passe para chegar entre os dois atacantes que estão jogando aberto, que é o Obina e o Mateuzinho. Aí a bola está dificultando para chegar até para o Luiz Cláudio, que só teve aquela oportunidade, uma falha da defesa, que ele deu dois chutinhos, que era para ter batido de primeira, quis conduzir a bola e perdeu a oportunidade. Vai, Alan. Olha o Penedense chegando ali no círculo central do gramado, a bola vai chegando ali no campo de ataque, a bola chegou ali com o Buga. Prendeu, tocou na direita. Chegando ali com o Tol. O bate, rebate, a bola sobrou com o time do Sergipe quando tem a falta. Derrubaram ali o Ian. E a arbitragem estava em cima do lance. Chegou marcando. Chegava ali o Ian no domínio. Vai ser feita ali a cobrança quando o Lucas Vinícius caiu ali no gramado. O Lucas Vinícius também conhecido como Lucotia, né? Nas peladas, né? Naquele jogo dele, já jogou também futsal. É um jogador que gosta de sempre estar ali no meio da sua galera. E é muito conhecido como Lucotia também. Sabia disso, Odilon? Eu tô sabendo agora, tô surpreso com esse apelido. Lucotia. Isso. Lucotia. É. Aquela galera que anda com ele ali, mais conhecida, ele é conhecido assim.
Ele que é um cara muito amigueiro, gosta sempre de estar junto com a sua galera, gente boa demais. E ele tem uma diversidade no esporte, né? Pratica também o futsal. Futsal, ele gosta também de jogar um futsal. É um cara que gosta de praticar esportes, né? Eu creio que o Sergipe, dentro ainda dessa partida, venha mudar esse posicionamento do Lucocha. O Lucocha, Vinícius, ele tem um bom passe e ele está muito afastado da grande área para trazer essa bola para o Rafael e para a Obina. Obina é um jogador de arranque, um jogador de explosão e habilidoso. E foi pouco acionado pelo lado esquerdo. E pelo lado direito, Mateuzinho está fora do jogo. Mateuzinho, nós não falamos nenhuma bola que Mateuzinho foi até a linha de fundo ou fez alguma jogada individual. A gente está errando nessa saída de bola. Porém, quando a gente pega a bola, teoricamente sai do 4-3-3. Joga com o Luiz Cláudio centralizado, o Obina e o Mateuzinho. Só que, para chegar entre os centrais do atacante, tem que ter aparecer o meia, que é o articulador, que aí seria o Rafael Vilas, que não está aparecendo, está jogando sem a consistência igual ao o Darlison, que está dando trabalho, o Darlison do Penedense, se movimentando, dando opção de passe, Alan. Mas eu creio que ela vem mudar dentro desse, até o término do jogo, esse posicionamento, para a gente sair com a bola e tentar chutar uma bola ao gol, né? Que só teve só um chute só do Luiz Cláudio. Olha o Edinaldo lá em Cruz das Almas, também ligado com a gente, também o Washington. O Washington Matuto, o Bruno também tá ligado, o KNG também, olha só, Três Marias Semijoias, alô Três Marias Semijoias, aqui na transmissão, em nome de Três Marias Semijoias, também ligadas com a gente, Rogério Santos, o Ninão Silva, o Anderson Lima, olha só, tem o Carlos Alexandre, tem a Ellen Vitória e o time do Penedense trabalha a bola aqui, né? Já no campo de ataque, a bola já chega aqui com ele, que é o Darlison, camisa 10 do time do Penedense. Avançou aqui o Ramos, tenta fazer o lançamento, já tentou ali o Chilu dentro da área, ele vai jogar, chegou a marcação, olha o Neto de bicicleta, cata firme o goleiro, Igor Leonardo, chegou de novo o time do Penedense. Quando o Lucas Vinícius aqui pediu para entrar, já foi autorizada ali a entrada dele. Lucas Vinícius, camisa de número 8 do time do Sergipe. Faz o lançamento aqui o goleirão do Sergipe, não pegou bem na bola, a bola saiu. É lateral para o time do Penedense no seu campo defensivo. Olha o Pedrinho, ele vai para a cobrança. Você vê aí o replay da jogada. Tentava ali chegar no campo de ataque ali o time do Penedense. Quando houve a bicicleta, aí o goleiro do Sergipe fez aquela defesaça. Olha o Pedrinho, olha lá. O Laranjeiras ali parou tudo. Olha só. Tem ali uma confusãozinha ali de dois jogadores. Ali o zagueiro do Sergipe, que é o capitão, com o atacante do time do Penedense. Com camisa 8, Chilu, do time do Penedense. Olha lá, o zagueirão ali do Sergipe, que é o Matheus Serra. Foi autorizado aqui a cobrança do lateral. Vem o Pedrinho, fez a cobrança. Tenta partir para o campo de ataque, a bola voltou com ele de novo. Chegou aqui na marcação. Chegou o Luiz Cláudio, botando a bola para fora. A bola tocada na frente. Chegou ali o Mateuzinho na marcação e a arbitragem já viu ali uma falta. Falta de ataque do time do Penedense, a bola é do Sergipe. Ele está dando só lateral. Tony Maranhão fez ali a cobrança do lateral, jogou na frente, a bola sobra, chega aqui o Sorim botando para fora e a lateral para o time do Sergipe, agora no campo de ataque Três Marias Semijoias com a gente aqui na transmissão. Maranhão tentou ali, Lucas Vinícius tentou dar de primeira, não deu certo, a bola volta com o Darlison, ele prende, tentou dar um toque aqui, parou o Buga, na hora H o Buga estava caído e vai receber ali o atendimento. Maranhão já pegou a bola para fazer a cobrança aqui do lateral, quando chegamos a 20 minutos da primeira etapa e o placar de Três Marias Semijóias está marcando 0 para o Penedense, 0 também para o time do Sergipe.
Portal 93 Notícias, viu? Você quer saber o que está acontecendo? Vai lá, Portal 93 Notícias. Você sabe de tudo que está acontecendo. O Hernânio Calazans também está aqui curtindo o jogo com a gente. Olha o time do Penedense, partiu aqui pela esquerda. Vem o Chilu, já toca na frente. Olha só, chegou o Buga, ele prende, toca mais atrás com o Pedrinho. Pedrinho domina, chega a marcação em cima dele do Mateuzinho. E teve a falta. Teve a falta ali, quando tem ali o jogador caído. O zagueirão do time do Sergipe ali, o alemão, já levantou a mão pedindo substituição. Odilon, o alemão não jogou de titular no jogo passado, amistoso passado. Hoje entrou de primeiro e já pediu para sair ali. Alguma coisa aconteceu, hein? É, ele foi dar o combate no jogador, o atacante, o Beto, do Penedense. E na hora do choque, ele sentiu, acho que ele sentiu, estava pensando na posterior, ele sentiu, acho que foi o joelho, acho que a chuteira travou no gramado. Olha só, parece que o Neguinho está pedindo já a substituição. Ele está botando a mão na posterior mesmo, Alan. É, o jogo está corrido, Alan. O jogo está corrido para o Penedense, né? O Penedense, como nós falamos na abertura da jornada, é um time que se conhece, né? Um time que foi campeão da segunda divisão, não mexeu em muitos jogadores, ele já tem um conjunto, já tem um sistema de jogo já, onde cada um conhece o jeito de jogar, o jeito de se movimentar. Isso facilita. É tanto que a zaga da gente está tomando bola entre os jogadores, entre os dois defensores, e ele está aproveitando isso desde o primeiro jogo. Mas isso aqui é a sua correção. O Sérgio já mudou a correção. O Sérgio está voltando as linhas e está deixando só o Luiz Cláudio. Está jogando já no 4-5-1 sem a bola. Vai lá, Alan. Rodrigo Sabiá entrou aí no lugar do alemão na zaga. O Sérgio chegando no campo de ataque. Tentou ali uma ligação direta. O zagueirão Matheus Serra. Ela foi muito forte e é só tiro de meta para o goleiro Diogo, do time do Penedense. Olha, o Tiel chegou aqui na área com a gente. Maria Torres, Beatriz Santos, ela é daqui, viu, de Penedo. O Duílio Carmo também está com a gente. Já passamos de 1.200 espectadores aqui com a gente. Olha só, a bola é tocada aqui, vem chegando com o Pedrinho. Pedrinho domina, joga na frente, tenta buscar o campo de ataque com o Neto. Chegou a marcação em cima dele, a bola sai. E é só lateral para o time do Sergipe. Já cobrou aqui o Maranhão. Rodrigo Sabiá já toca do lado ali com o Matheus Serra, que vai avançando. Ele tem a bola, tocou no Edvine. Edvine prende, toca um pouquinho mais atrás. Trabalha a bola no seu campo de defesa, o time do Sergipe. Matheus Sabiá. Matheus Serra, melhor dizendo, tentou buscar ali, jogando no meio. Tem uma falta ali no círculo central do gramado para o time do Sergipe. A arbitragem chegou ali, vai perguntar se quer atendimento ou não. Não pediu atendimento do Clube Esportivo Sergipe. Olha o Rodrigo Sabiá, toca na frente. A bola chegou ali agora com ele, o Maranhão. Ele segura, toca atrás, Vila, ele domina a pelota. Vai tentar fazer o lançamento. Tem a marcação ali em cima dele, do Sorim. Foi melhor para o Sorim, que teve a falta. Mandando um abraço para o grande Léo, ligado com a gente também. E o grande Wilson também, do Ceasa. Está todo mundo ligado com a gente aqui na transmissão. 93 Esportes, já passando de 1.200. É, 1.200 pessoas aí assistindo a gente. Como também tem a comunidade FM e a TV Gipão. Marilda Góes chegou com a gente aqui agora. Olha só, a Maria Bonita da Pousada está em Serra Talhada.
Alô, Serra Talhada do meu coração, tá ligada comigo? Serra Talhada é onde o Chicó tem uma fazenda, rapaz. Hein? No alto da Compadecida. Conhece o Chicó, garoto? Chicó, conheço o Chicó do lado da Compadecida. E é sertão, viu? Ele tem uma fazenda lá em Serra Talhada, viu? Quem não lembra do Chicó lá da Compadecida, hein, garotinho? Nós estamos esperando o lado da Compadecida 2. E eu vou estar lá. Terra Talhada, Alain. Ela sabe cu de gambá. Sabe quem é cu de gambá? Ele é um humorista do YouTube. Esse meu produtor é demais, viu? Contando essa história. Sensacional. Olha a bola chegando no campo de ataque ali, vem chega do time do Penedense. A bola sobra de um lado e do outro. Segurou ali o Ian Neri. Ele perdeu a pelota. Vem buscando ali agora o time do Penedense. Ganhou na frente, já tocou ali o Bugar. A bola vai chegando no, com a camisa de número 2, que é o Tom. Ele corta para o meio, segura, prende um pouquinho. Vem para um lado, vem para outro. Olha só. Vai levantar na área. Fez o levantamento, chega cortando o time do Clube Esportivo Sergipe. E a bola saiu e tem lateral. Lateral para o time do Penedense. Vai fazer aqui a cobrança. Mandando um abraço também para o grande Kleber Sorriso, que está ligado comigo. Ele que faz parte da equipe Emoção do Rádio, da Comunidade FM 106.3. Ele disse, olha, o Alto da Compadecida estreia em abril, viu? Ele está ligado, viu? Alto da Compadecida 2. Falou em Serra Talhada, todo mundo lembrou logo do Alto da Compadecida, viu? Tá demais! Alô, Maria Bonita da Pousada! Olha, aqui o Anderson Lima tá mandando um abração para a Tec. O Sérgio Dória tá assistindo a gente lá em Dourados. Alô, Sérgio Dória. E esse Dourado, Sérgio Dória? Eu tô acompanhando, viu? Meu amigo, lá diz que tem 3 sol para cada um, viu? Olha a falta agora para o time do Penedense. Vai ser levantado na área. Chegou, tira a defensiva do time do Gipão. A bola volta, tenta buscar de novo ali o time do Penedense. Na direita, a bola sobrou ali com o Bugá, levantou na área, fez o domínio, subiu a bandeira. Olha, o Tesouro fazia ali o domínio da bola, mas a arbitragem já tinha marcado impedimento, Adilon. Isso mostrou que o mapa não estava correto para o Tesouro ser explorado. Estava um pouco à frente da zaga do Sergipe e foi marcado impedimento. Alain, é um jogo de um time atacando e o outro defendendo. Também é início de temporada para o Sergipe. Os torcedores podem falar, mas também é início de temporada do Puto Penedense. Só que o Penedense já tem... Olha só, foi vista ali uma falta, mas eu vou dizer para você, viu? O Penedense começou depois do Clube Esportivo Sergipe. O Sergipe começou antes, a pré-temporada, viu? Só lembrando aí para todo mundo ficar ligado com a gente. Eu mandar aqui um abraço para o Ademar. O Ademar também está lá em Goiânia, Goiás, também com a gente. O Erlânio, quando passamos agora de 1.300 pessoas assistindo a gente nesse momento. O Ted Júnior também está ligado com a gente. Um abração aí para o grande Ted Júnior. Rapaz, está ligadaço aqui. A galera está todo mundo aqui, ó. A Marilda, Luquinha. Alô, Luquinha! Rapaz, o que tem de gente aqui com a gente, viu? Tá demais. Chega ali o time do Penedense tentando buscar o campo de ataque. Dominou ali o Ian Neri, tocou um pouquinho mais atrás. A bola fica ali com o Edivane. Já pelo meio, tenta a direita. Vem aqui agora o Tony Maranhão. Vai tentando buscar o campo de ataque. A bola joga lá na frente. Vem chegando ali agora com o Mateuzinho. Não deu pra ele. Na hora ali do cruzamento, né? Ele deu aquele escorregão, caiu. Mas não deu. Quando vamos chegando a 30 minutos da primeira etapa. Olha só, Trintinha, você acompanha comigo aqui no seu canal 93 Esportes. O placar está marcando 0-0. Você que está ligado comigo aí na Comunidade FM, você que está ligado comigo também na TV Gipão, 0-0 é o placar em nome de Três Marias Semijoias. Quando tem uma falta ali para o time do Clube Esportivo Sergipe.
Tá ali o zagueirão e o Neto, centroavante do Penedense, ali na frente da bola, que não pode. Já fez o toque de bola ali o Matheus Serra. Tentou jogar ali na frente com o Lucas Vinícius. Já jogou ali na esquerda. O bate-rebate, a bola saiu e tem lateral. Lateral do time do Jipão. Na cobrança de Vine. Ele lança na frente. Tenta buscar ali o campo de ataque. Mas o Sergipe tentando chegar pela esquerda. Tem falta ali para o time vermelhinho. Ali da lateral do campo. O Laranjeiras vai chegando ali. O Ricardo Laranjeiras, que é árbitro do CBF. Aqui do estado de Alagoas. Já detectou ali a falta, já marcou. O jogador do Sergipe ali conversa ali na entrada da área. Mas ali, no, vamos lá. Eu estou vendo ali que ele marcou a bola para quem? Ele só deu o quê? Deu lateral só. Olha, eu pensei que tinha dado a falta. Viu o jogador no chão? Já foi cobrado lateral para o time do Penedense. Faz o lançamento. Vem chegando aqui o último número da defensiva do Sergipe, cortando de qualquer maneira. A bola sobrou de novo. Vem chegando aqui o Chilu. Toca na esquerda para o Pedrinho. Pedrinho domina. Vem o Maranhão. A bola já sai jogando de novo aqui com o time do Sergipe. Olha o Maranhão de novo tentando jogar no campo de ataque. A bola vem do lado e do outro, tentando buscar. Olha só, vem chegando no campo de ataque. A bola tentou jogar na frente. Vem chegando. Tentou partir. Sobrou. Vai chegando no campo de ataque. E está detectado ali de novo ali o impedimento. Detectado ali o impedimento para o time do Penedense, quando estava lá o Darlison sozinho, mas a arbitragem chegou ali em cima do lance. Fernando Neves ligado com a gente, Romário Bento também. Olha só, está dizendo aqui, olha o time do Sergipe lá pela esquerda, Lucas Vinícius, toca um pouquinho mais atrás, a bola ficou ali com o Matheus Serra, tenta chegar ali pro lado esquerdo do campo, o Wallace. Olha só, empurra, empurra ali, a arbitragem vai chegando, vamos ver agora o que foi que a arbitragem marcou, né? Está um pouquinho distante aqui, não dá pra gente perceber o que foi marcado. Mandando aqui um abraço para o pessoal da oficina Simas Turbo, que está ligado com a gente. Alô, galerinha da oficina Simas Turbo. O El Matrix também está ligado comigo aqui, o Thiago Bonfim. Olha só, o meu amigo Thiago, foi porque teve um probleminha aqui, viu, Thiago? Mas fique tranquilo, viu, garoto? Viu, Thiago? Teve um probleminha aqui, mas fique tranquilo, garoto. Vai estar, já foi resolvido, viu? É. Olha só, o Washington Matuto está dizendo, pode dizer, locutor, que o Neto é o pai do Sergipe. É mesmo, rapaz? Ah, você que está dizendo. É mole ou o que mais? Ele está dizendo isso porque o Neto gosta de fazer gol no Sergipe, viu? Olha só, é o torcedor interagindo com a gente. Isso é bom, tem que interagir, galera. Vamos interagir, galera. Meu amigo Thiago Bonfim aqui gostou, viu? Botou uma risadinha aqui daquele jeito. Olha só, a bola é tocada do lado. Domina aqui de novo aqui o Rodrigo Sabiá. Olha a bola rolar de novo ali, vai buscando ali o campo de ataque. A bola chega de novo ali com o Matheus Serra. Ele domina a pelota. A bola volta de um lado para o outro, tentando chegar ao time do Sergipe. Vem ali pela esquerda ali com o Wallace. Ele prende a pelota, tentou passar por dois, não deu, voltou. Recupera a bola. Vem ali o Darlison.
Olha o Maranhão. Prendeu bonito, ganhou, vai tentando partir para o campo de ataque. A marcação em cima dele é do Chilu. Ele joga na frente, tenta chegar aqui com o Mateuzinho. Mateuzinho segura. A bola é jogada para um lado e para outro. Vai tentando chegar para o campo de ataque. Você ligado com a gente aqui no canal 93 Esportes. Olha ali, agora teve um choque ali. E tá no chão ali o camisa 5, Ian Neri, do time do Clube Esportivo Sergipe. Jogadores ali chegaram arrudeando ali o Ricardo Laranjeiras. Quando vamos passando aqui de 36 minutos. Da primeira etapa. O jogador do Sergipe está ali caído. O Ian Neri. Odilon Júnior, 37 agora. Chegamos aí já nos minutos finais da primeira etapa. Conta pra gente o que você está vendo do jogo, garoto. Sergipe melhorou um pouco, Alô. Um pouco pelo lado esquerdo, quando começou mais a ativar tanto o Edvane quanto o Obina. Começou a fazer uma circulação pelo lado esquerdo, começou a sair alguma coisa. É tanto que nesses 30, 35 até os 37 minutos, nós tivemos um movimento pelo lado esquerdo. Mas o Sergipe ainda peca com o homem da articulação, que é esse meia para vir pregar essa bola. O Sergipe está jogando muito no campo do adversário. Olha a falta para o time vermelhinho, Adilon. Vai para a cobrança. Tentou levantar lá o Edvine pela direita. Vai o Maranhão. Não deu. Chegou a defensiva do time do Penedense cortando. Tenta partir para o campo de ataque. No bate-rebate a bola fica, saiu. E é só lateral para o time do Penedense. E por ali vai bater o Pedrinho. Valeu, Pedrinho. Já foi, já deu a saída de bola. A bola já está do lado direito do campo. Chegou ali com o Tol. Ele domina. Volta um pouquinho ali agora com o Buga. Ele volta tudo, chega aqui com o zagueirão Ramos, faz o domínio da bola. Segundo no bolinho defensivo Ramos, ele vai fazer ali o lançamento, vai chegando, olha buscando ali o time do Sergipe, do time do Penedense com o Tesouro. Tesouro ali, chegou, mas a arbitragem detectou ali uma falta, quando chegava ali mais uma vez no contra-ataque. Uma coisa que eu estou percebendo, Odilon, é que o time do Penedense, ele joga muito no contra-ataque. É tanto que lá em Aracaju ele marcou um gol no contra-ataque. Então a gente percebe que o contra-ataque dele é rápido. O Sergipe quando sai para o ataque, mas dessa vez agora está bem precavido, que está segurando um pouquinho mais atrás ali a defensiva e está bloqueando essas bolas rápidas. Você percebeu isso, Odilon? Olha o Sergipe chegando, daqui a pouco eu lhe chamo. Fica de graça. Pode vir, Odilon. Isso mesmo, sua observação é objetiva. Por quê? Porque a zaga começou a sair mais um pouco, não recuando muito, fazendo... Vai lá, Alô. Olha o Penedense chegando pela esquerda, pela direita. Vai partindo para o campo de ataque com o Tesouro. Cortou para o meio, tentou o chute, bateu em dois tempos. Segura o goleiro Igor Leonardo do time do Sergipe. Quando a arbitragem já tinha visto ali o impedimento. Já tinha detectado ali o impedimento. O meu amigo Souza, da loja Irmão Souza. Foi quase isso, viu, garotinho? Alô, Souza, foi quase isso, garoto. Olha a bola sobrando aqui com ele, que é um Maranhão. Chegou tirando aqui de qualquer maneira a defensiva com o Rodrigo Sabiá. Jogou pra frente, no bate-rebate a bola sobra ali com o Lucas Vinícius. Ele tocou um pouquinho mais atrás, Matheus Serra. Ele faz ali um balão, tentando buscar a esquerda ali com a camisa número 11 do Sergipe, que é o Wallace. A bola fica de graça na defensiva do time do Penedense. Vem chegando ali o Léo. O Léo dominou, fez o lançamento. A bola não foi boa, ficou com o time vermelhinho do estado de Sergipe. Vem ali o Lucas Vinícius. Três em cima dele e a arbitragem deu a falta. Falta bem marcada agora, Odilon. Falta bem marcada, hein, Odilon? Três jogadores em cima ali do Lucas Vinícius. Pensei que ia fazer um sanduíche dele. E uma bola que Obina... roubou, fez com que o zagueiro central da equipe do Penedense rifasse essa bola. A bola sobrou para o Lucas
com a habilidade que tem, baixou a bola, foi sair jogando e três defensores e cometeram a falta. Se o Sergipe pegar a habilidade do Lucas e a visão de jogo do Rafael e trazer ele mais um pouco para fazer essas criações de jogada, o Sergipe vai ter mais opções de ataque. A gente está atacando um pouco porque a gente está faltando essa bola, essa segunda bola entre os atacantes, tanto o Luiz Cláudio do meio quanto o Obina, já que o Mateuzinho está isolado aqui do lado direito. Alô? Olha de novo ali trabalhando a bola no campo defensivo do time do Sergipe. A bola já chegou aqui com camisa 4, que é o Matheus Serra. Toca na direita. Vem chegando aqui agora o Maranhão. Ele domina, vai tentar fazer a armação na jogada. Chamou o Vila para o jogo. Vila tentou fazer o lançamento para o Mateuzinho, não foi bem. Voltou, recupera a bola o time do Penedense com o Chilu. Joga na direita, tentando buscar ali o Tesouro. Tesouro agora está caindo muito pelo lado direito do campo. Já chegou a marcação em cima dele do Edivine. Ele tentou cortar para o meio, ganha bem o time do Sergipe. E vem no contra-ataque com ele. O Wallace partiu ali na quinta marcha. Vem direto quando é empurrado. E foi empurrado ali. E é falta que leva perigo para o goleiro Diogo, do time do Penedense. Olha só. O KNG está dizendo o seguinte. Mas olha aqui, tá massa aqui, viu? O nosso chat aqui tá massa. Marildo Agóis, manda um abraço aí para Luan. É, alô Luan, grande abraço. Mandando aqui, olha só. O Fabrício Barbosa também chegou aqui na área. O Mauro Estevão também na área. Chegando aqui todo mundo. Olha só, o Matheus lá em Serra Talhada. Olha o Fernando Silva. Gostei, viu, Fernando Silva? Ele tá dizendo, Fernando Silva botou pra lá, viu? Valeu, meu amigo Fernando. Aquele abraço, garotinho. Larissa Vitória também tem a falta ali agora para o time do Sergipe. Levantou na área. Lucas Vinícius. A bola passa direto ali. Passou perto. Assustou o goleirão Diogo. A bola mais perigosa do time do Sergipe nessa primeira etapa. E aí, Odilon? A cabeçada ali agora do Lucas Vinícius. Com a jogada criada pelo lado esquerdo, aonde o Sergipe, a partir dos 30 minutos do segundo, do primeiro tempo, começou a explorar mais o lado esquerdo com o lateral Edivane e com a velocidade de Obina. Isso fez com que recebemos essa falta e mais um ataque do Sergipe. Segundo. Olha só, também quero mandar aqui um abraço para o Fabrício Barbosa. É, ligadaço comigo aqui, o grande Fabrício Barbosa. Tá ligado com a gente. Olha o Cleito também chegando aqui na área. O Black também tá com a gente. Trabalha a bola no campo de ataque aqui, o Darlisson. Joga na direita. Vem chegando aqui agora o Tol para o time do Penedense. Vamos lá, garotinho. Capricha, vai levantar na área. Chega tirando ali a defensiva do time do Gipão. A bola volta. Chegou ali o Edvine. Já chegamos aqui no finalzinho da primeira etapa. Finalzinho da primeira etapa. Restando só um minutinho. Restando um minutinho. Vamos ver quanto vai dar de acréscimo ali o Laranjeiras. Ele olhou para o relógio agora. Olha o Tom, vai fazer a cobrança lateral para o time do Penedense. Jogou um pouquinho mais atrás. A bola vai ser levantada na área. Quando sai do gol o goleirão, Igor Leonardo e cata firme a pelota. Você está acompanhando comigo aqui na 93 Esportes. Também na comunidade FM. E também conectado com a gente aí a TV Gipão. Aqui já passamos de mais de 1.300 pessoas assistindo a gente. Só na 93 Esportes. Alô, Carlos Eloy. Alô, Genário Santos. Todos lá em Itabaiana curtindo a transmissão. Chega defensivo aqui, o time Penedense de qualquer maneira. Tentava buscar aqui o Neto, não deu para ele. A bola saiu e tem lateral. Maranhão. Já cobrou mais atrás. Rodrigo Sabiá trabalha a bola no campo de defesa. Já tentou buscar do outro lado ali o Matheus Serra. Ele carrega a bola. Já toca a bola lá no outro lado do campo com Edivine. Edivine já tenta fazer o lançamento. Lucas Vinícius na meia esquerda. Tentou prender, não deu. Chegou tirando ali o time do Penedense. No bate e rebate a bola sobrou aqui com o Vila. Vila tenta ali levantar aqui na direita. Maranhão veio junto, segurou a pelota. Prende. Quando ergue o braço,
Ricardo Laranjeira se decreta final da primeira etapa aqui no Alfredo Lim, em Penedo, cidade histórica lagoana. Você acompanhando com a gente. Agora nós vamos aqui no intervalo e daqui a pouco a gente volta. É com o Odilon Júnior comentando esses 46 minutos da primeira etapa de Penedense 0, Sergipe também 0. Esportes, o melhor do mundo esportivo, agora é todo seu. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram. Esportes, o melhor do mundo esportivo, agora é todo seu. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram. Esportes, o melhor do mundo esportivo, agora é todo seu. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram. Esportes, o melhor do mundo esportivo, agora é todo seu. Notícias, destaques em vídeo e pontuações em tempo real. Vamos lá, o jogo está começando. Se liga no 93 Esportes, no YouTube ou no Instagram. Voltamos aqui direto do Alfredo Lee, na Bela Penedo. Você acompanhando com a gente aí esse jogão de bola entre a equipe do Penedense e o time do Clube Esportivo Sergipe. Olha só, tem muita gente aí ligada com a gente agradece aí a audiência de toda essa galera que está aí sintonizada aqui
na Comunidade FM, como também ligado do canal 93 Esportes. Olha só, então vamos aqui mandar um alô rapidinho aqui, olha só, mandar um abraço para o grande meu amigo Edilson Souza, é rapaz, o grande narrador esportivo também aqui do Nordeste do Brasil, e também está ligado com a gente o vereador Catson Abreu, ele está lá em Coronel João Sá, na Bahia, ele que é torcedor do Vermelhinho e está ligado com a gente. Grande abraço aí, vereador Catson Abreu, olha só. Também aqui está ligado comigo aqui o meu amigo Souza, da Lojas Irmãos Souza. Ele está dizendo, manda um abraço aí para o meu sobrinho Christian, que é torcedor do Sergipe, está ligado com a gente aqui. Né? Então, essa galera toda. Mas eu vou chamar o Odilon. Odilon, conta pra gente aí, esses primeiros 46 minutos aí que você viu rapidinho, que a arbitragem já voltou a campo. A disparidade em termos de ataque, de movimentação com a bola e sem a bola do time do Amadense. Ou do time do Penedense, me desculpe. Time do Penedense. Por quê? Porque você até disse, pessoal, do meu Júnior, o time do Penedense sem a bola, eles chegam mais rápido no ataque. E começou a preparação para a volta do campeonato, para se preparar para o campeonato alagoano, antes ou depois do Sergipe. Mas sim, eles vieram de uma competição onde os jogadores se conhecem. Eles vieram de uma competição que terminaram em outubro e tem o conhecimento entre os atletas na leitura do jogo, ou seja, na leitura tática, que isso facilita. Eu não posso ter a preparação física ideal para jogar os jogos amistosos e o mês de preparação, mas eu posso ter a movimentação e o posicionamento e a leitura do jogo de cada colega desse meu que disputou o campeonato em 3 meses, que foi a segunda divisão. Então, eles já saíram em vantagem, porque eles têm um time completo, eles têm um time que se conhece. O Sergipe, não, o Sergipe está formando o time em um mês. O Sergipe está trazendo jogadores com características diferentes, aonde o treinador Marcelo Martelotti está fazendo essa junção, para onde cada um, na sua posição, vem entender o esquema de jogo que ele quer. E vem nesse esquema de jogo fazer a movimentação, tanto defensivamente e tanto ofensivamente. E isso requer tempo. Isso requer tempo. E a preparação física, a lógica é que o alemão, com 15 minutos de jogo, sentiu a musculatura. Por quê? Na preparação física, eu sou leigo em preparação física, não sou formado em educação física para dar um posicionamento, uma explicação melhor. Mas tive a oportunidade de jogar e ser treinado e ser preparado por alguns profissionais da área. Então, em relação à preparação, não um mês a musculatura vai ficar contraída. E na contração da musculatura, em termos de depois da preparação, para você lançar para o treinador começar a fazer o trabalho tático, você vai sentir a musculatura. Porque através do trabalho de força, requer o quê? Requer tempo, requer treinamento pesado, para que os jogadores venham pegar explosão. E dentro da explosão, que é o condicionamento físico ainda não ideal para uma partida de futebol de 90 minutos, dentro de um mês, 2 meses, ele venha soltar sua musculatura. E o Sergipe está fazendo essa preparação em cima de amistosos dentro só de um mês. É onde você vai ver a disparidade no primeiro jogo lá no Jora e aqui das transições ofensivas do time do Penedense. São mais rápidos, se conhece mais os jogadores olham o posicionamento, fazendo a vertical do lado direito para o lado esquerdo. Eles já têm a leitura de onde meter a bola, ou seja, antes de lançar a bola. Então, qual é o torcedor? Isso sai à frente. O Sergipe não tem ainda, porque a musculatura, o condicionamento físico e a leitura tática ainda, eles estão começando. Isso dificulta um pouco o jogo. Mas, Alan, o que eu estava falando no primeiro tempo, o posicionamento, aonde o cara que é bom de articulação, tá errado. O que o Rafael Vila, se você pegar ele na Série B, ele pegava a bola lá no Sapão Corrêa e vinha com a defesa e entregava aos meios atacantes. O Rafael Vila está jogando no ataque, então não tem ninguém para fazer essa jogada, para criar essa jogada para os dois atacantes, Alain.
Mas vamos ver se agora o segundo tempo muda e ele sai mais um jogo e faz essas articulações e triangulações, tanto do lado direito quanto do lado esquerdo, para dar essa opção à Obina e ao Mateuzinho, que não viu a cor da bola no primeiro tempo. Por quê? Porque foi mal acionado. Vai com você, Alon. Está rolando para você aqui no seu canal 93 Esportes, também na TV Gipão e na comunidade FM 106.3, a voz da cidade histórica de São Cristóvão. A bola já está rolando, tenta já partir para o campo de ataque ali o time do Sergipe. Vem a defensiva do time do Penedense tirando de qualquer maneira. No bate-rebate, a bola vai sobrando. Daqui a pouquinho vamos falar das mudanças que tiveram aí nas duas equipes. Aqui já no time do Penedense já entrou aqui o Renato pela direita. Olha só, tentando buscar o campo de ataque do Penedense. Chegou ali o zagueirão Matheus Serra, bota a bola para fora. E a família do Matheus Serra é que está lá em Serra Talhada falando aqui com a gente, como também o Jefferson Melo. Ele está dizendo, manda um alô aí para o Gel, que está no Rio de Janeiro, ligado na transmissão da 93 Esportes. Alô, Gel, aquele abraço, garoto. E a bola saiu ali, tem lateral para o time do Sergipe. Vai chegando ali para a cobrança o Edvine, o técnico Marcelo Martelotti. Tá me parecendo que não mexeu na sua equipe. Já o técnico Jaelson Marcelino mexeu muito no time do Penedense, que vai chegando agora no campo de ataque. Tirou de qualquer maneira ali o zagueirão, o Matheus Serra, na hora H, e a arbitragem detectou ali uma falta. Tem jogador ali caído, mas já está levantando o camisa 10. É, o Rafael Vila já levantou. Tem outro ali ainda se contorcendo um pouquinho, mas vai levantar também. Olha só, a gente já viu aqui que entrou aqui o Renato, como também entrou aqui o Didinho, camisa de número 17 no time do Penedense. Também entrou o Palhinha, camisa 22. Por enquanto, essas três mudanças, e também o camisa número 15, que é o Drey, na equipe do Penedense. E o Wallace 18 também, o atacante. Isso, o Wallace, camisa 18, também entrou no time do Penedense. Então agora temos dois Wallace, né? O Wallace Obina do Sergipe e o Wallace do time do Penedense. Mandando um abraço para você que continua ligado com a gente. Olha só, já estamos chegando aqui a quase 1000 pessoas, né? Primeira etapa a gente teve lá 1.300 pessoas junto com a gente. Daqui a pouquinho vai chegando. Já passamos aqui, tá chegando quase a 1000 já. Olha o Sempre chegando pela direita, tentando buscar ali com o Tony Maranhão. Muito acionado pela direita. A bola saiu, tem lateral para o time do Penedense. A bola volta. Chegou ali tirando o zagueirão, que é o Rodrigo Sabiá. Botou para fora. Sentiu ali a perna o Rodrigo Sabiá, viu? Olha o Neguinho aí. Daqui a pouco o Neguinho vai entrar em campo. Olha ele. Já ali está se preparando para o atendimento ali ao zagueirão, o Rodrigo Sabiá. E vai estar ali, mas já tem gente se preparando aqui, se movimentando aqui no banco do Clube Esportivo Sergipe. Camisa número 15, William Gaúcho. Outro zagueiro. É. Outro zagueiro, Odilon, aí, do time do Clube Esportivo Sergipe. É, isso mesmo, olha lá. E ele vai saindo, não deu mais para o Rodrigo Sabiá. Ele entrou no lugar do alemão, que saiu machucado, e ele agora sai machucado e entra o William Gaúcho na zaga do time. Vamos ver, mais corrido do estado. Tão contraído, é o que eu falei no intervalo. É difícil, o jogo tá muito corrido, o time do Penedense tá mais solto. Olha o Penedense tentando chegar ali pela direita, a bola foi feito o lançamento ali com o Didinho, ele não alcançou, a bola saiu e é só tiro de meta para o time vermelhinho do estado de Sergipe. É vermelho de um lado, vermelho do outro. Olha só. Vai partir ali para a cobrança. Vai tentando buscar aqui o campo de ataque. Olha a bola chegando do lado do outro. Tenta chegar no campo de ataque. A bola vai saindo ali. E é só tiro de meta para o goleiro Diogo. Já fez a cobrança. A bola é tocada pela esquerda. Tenta chegar ali
A marcação do Sergipe com o Mateuzinho. Mateuzinho foi bem. A bola volta. Chegou de fora da área, batendo aqui o Lucas Vinícius. Sai jogando ali o time do Penedense, com o goleirão Diogo, já toca a bola no seu campo de defesa. Veio buscar ali o Buga. Pedrinho tenta fazer o lançamento, ligação direta, time do Penedense. Tentando buscar aqui o camisa 17, que é o Didinho. Entrou na área, pediu falta, a arbitragem disse que não houve nada. Levanta que o jogo é em pé. Chegou lá a defensiva do Sergipe, cortando. O Renato vai lá tirar satisfações. Olha lá, chega empurrando ali agora o Palhinha, camisa 22. É um empurra danado ali. O interessante é que a equipe da casa, porque acha que está em casa, tem o direito de empurrar para lá, para cá e tal. E quando acaba o jogo, todo mundo é amigo, todo mundo é tranquilo. É só aquela pressão momentânea, né, Odilon? Uma jogada isolada, lateral. Isso. Sem precisão de ter confronto nenhum. O professor continua com a marcação em cima do campo adversário no 4-4-2, avançando para diminuir essa saída de bola com o Luiz Cláudio e o Rafael Vila, recuando os dois atacantes para fechar o meio, junto com o Ian e o Lucas. Eu trocaria, eu adiantava mais o Ian ou o Vinícius e voltaria mais um pouco o Rafael Vila, já que ele quer fazer o bloco defensivo ser a bola no 4-2-2, tirando a bola do lado do campo do adversário. A gente está perdendo a qualidade na hora de pegar essa bola, de roubar essa bola. Olha só, a bola continua ali no campo de ataque do time do Penedense, levantou na área, chegou tirando ali a defensiva, no bate-rebate, vai sobrando, tentou tirar Lucas Vinícius. Tira a defensiva do Sergipe de qualquer maneira ali com o Maranhão. A bola sobra de novo, trabalha a bola no campo de defesa do time do Penedense. Ramos, ele domina a bola no campo de defesa. A bola volta, trabalha aqui com o Buga. Chega aqui agora com o Didinho. Toca mais atrás, a bola vem para aqui com o Léo. Léo domina, Didinho faz a tabelinha, vai saindo no toque de bola quando tem uma falta em cima do camisa número 22, que é o Palhinha do time do Penedense. Trabalha a bola no campo defensivo. Ramos faz o lançamento, Léo. Palhinha tentou fazer ali o lançamento. É só tiro de meta ali para o goleiro do time do Sergipe. Mandando um abraço para o grande Erivan Pessoa. Erivan, garotinho, vou fazer o seu pedido, viu? Não se preocupe não, viu, garoto? Agora tem um negócio. Você vai ficar me devendo uma pizza, viu? Mande o zap aí pra mim confirmando se vai ter pizza ou não. Olha o Mateuzinho tentando ali pela direita. Pediu a falta, a arbitragem disse que não houve nada. Já coloca a bola em circulação ali. Já recupera a bola o time do Sergipe. De novo, tomou ali o camisa 5, que é o Ian Neri. Ele dominou, tentou jogar no campo de ataque para o Vila, não deu. Olha o pedido do Penedense no campo de ataque. Quando sai do gol, o goleirão Igor Leonardo cata firme, como manda o figurino. Foi embaixo. Já pegou bonito, já sai jogando ali na direita com o Maranhão. Vem o Sergipe pro campo de ataque. Ele trabalha a bola na frente, tentou buscar. Foi puxado ali agora o atacante do vermelhinho mais querido do estado. Tem uma falta ali para o time do Sergipe. Ali próximo ao círculo central do gramado, já foi cobrado.
Olha o Mateuzinho, tocou na frente para o Maranhão. Ele domina, prende, tem a marcação em cima dele. Ele vai jogar a bola um pouquinho mais atrás ali com o Mateuzinho. A bola volta, já chegou ali com o Ian. O Ian dominou. O Lucas Vinícius deixou passar entre as pernas. Olha o time do Penedense. Partiu para o campo de ataque. Segurou aqui com o Didinho. Tentou o chute. A bola vai para fora. Sem direção nenhuma, sem perigo nenhum. Eu aproveito e chamo o Odilon Júnior. Odilon, 10 minutos. A gente percebe que o Sergipe até que encaixou um pouquinho melhor na segunda etapa. Mas tomou agora um contra-ataque, hein? O Sergipe encaixou sim, o Sergipe começou a jogar junto, porque já que a gente está mal fisicamente, é tanto que outro jogador sentiu a posterior e saiu, a gente tem que jogar junto, para quê? Para que a gente faça com que venha ter uma triangulação e ache espaço na saída da marcação do time adversário. Agora, Alan, essa deixada de bola de Lucas, isso mostra que o posicionamento e a leitura de um jogador ou outro ainda não está completo, que ele esperou o atacante vir de contra-gol, para você ver, né? Tá tendo ainda a leitura de jogo de cada um dentro do campo. Olha, o Sergipe vai mexer agora ali, ó, tem ali o Natan, 17, tem o 18, Mardley, e tem também o camisa 20, Dudu. Todos eles agora que vão entrar. Tá saindo ali o volante, Lucas Vinícius. Ele vai botar o volante. É, entrou o Mardley ali no lugar do Lucas Vinícius. Bota o volante e vai entrar o meia, que é o Natan, o 17. E vai entrar o atacante Dudu, o atacante de lado também. É, o Rafael Vila tá deixando também o gramado. Já saiu aí o Rafael Vila. Entrou o Natan. Então ele fez aquela modificação caseira, né? Tirou o atacante, botou o meia, tirou o volante, colocou outro volante. Vamos ver se o Sergipe agora, já que eles cansaram também, né, o jogo está sendo corrido e o desgaste físico para eles está sendo horrível nesse jogo corrido do time do Penedense. Vamos ver se agora melhora mais, né? Olha, tentando chegar de novo no campo de ataque ali o time do Sergipe, a bola tocou ali, tem lá mano. Tem um toque de mão ali, quando tentar fazer o lançamento ali, o Mardley. Já chegou ali gesticulando com a arbitragem. Vai ser feita a cobrança da falta. Vem aqui o zagueirão, camisa 15, o William Gaúcho. Ele toca curto, Natan domina no campo de ataque. Vem buscando, já procurou aqui o Edvine. O Edvine segura, toca um pouquinho mais atrás. Olha só, o William Gaúcho, ele volta tudo ali com o goleirão, que é o Igor Leonardo. Ele domina, bonito, já toca do lado. Vem tentando partir para o campo de ataque ali com o Matheus Serra, que faz a virada de bola. A bola volta, vem de novo aqui com o William Gaúcho. Ele domina a pelota, ele é habilidoso. Tenta fazer aqui o lançamento. Vem chegando aqui a defensiva do time do Penedense, o zagueirão Léo, como diz, né, espirrou o taco na hora H do corte, a bola sai e a gente vai tentar captar daqui se é lateral ou escanteio. É escanteio, tá todo mundo dentro da área, porque a nossa cabine aqui não dá para ver tudo, né? Já foi cobrado, Maranhão vem aqui do lado direito do campo, voltou um pouquinho, Edvine tentava levantar na área, chegou primeiro a marcação, a bola saiu e agora é só lateral ou é escanteio? Vou pedir aqui ajuda aqui dos universitários, é lateral ou é escanteio, garotinho? É escanteio para o time do Sergipe. Estádio lotado, Alfredo Lee lotadíssimo, tá parecendo final de campeonato. Chegou cortando a defensiva do time o Penedense, a bola sobra de um lado para o outro. Olha o chute de fora da área. Tentou ali agora o Luiz Cláudio, a bola passou à esquerda do goleiro Diogo, pressionando o time do Sergipe. 14 minutos da segunda etapa. E você acompanhando com a gente as emoções aqui na 93 Esportes. A bola é lançada, a bola volta de novo. Olha o time do Sergipe agora pressionando na segunda etapa. Tentava aqui partir para o campo de ataque. O time do Gipão ali com o Mateuzinho tomou ali um tapa no rosto, reclamou e foi marcada a falta. O William Gaúcho trabalha a bola no campo defensivo. Matheus Serra deu na direita, buscou o Maranhão. Vai partindo agora
Olha o Gipão tentando partir pela direita. Maranhão tentou dar o toque no meio. A bola chega. Natan, para um lado e para outro. A bola vai sobrando. Vem chegando de novo. Mardley vai na linha de fundo. Deu voltando na hora H. Tira de qualquer maneira a defensiva do time do Penedense. Chegou com perigo o time do Sergipe Odilon Júnior. Você vê a dinâmica de jogo que esse médio volante deu. Uma lei. Ele aparece para o jogo, ele dá uma opção tanto no lado direito quanto no lado esquerdo. E essa opção, essa movimentação dele fez com que o Sergipe viesse ao ataque do time do Penedense e ele fez o correto. Ele pegou, ganhou na velocidade, deu voltando e o zagueiro do time do Penedense tirou. Melhorou com essa substituição, já melhorou, já foi duas vezes para o ataque. E a movimentação do Natan, estou gostando da movimentação, que ele está dando a opção também pelo lado direito para fazer uma dupla com o Mateuzinho, que no primeiro tempo foi figurinha que você nem falou muito o nome dele. Mas vamos ver se agora o Sergipe vem e faça o seu primeiro gol. Está caído ali o goleirão do time do Penedense, o Diogo está recebendo ali o atendimento, enquanto eu mando um abraço para o grande Bibi. É, meu amigo, o Papalégua, garoto. É, alô, Bibi, ligado com a gente. Ele que jogou aí a final do futebol quarentão pelo time do Boca Júnior. Alô. Oi. Eu devo estar com saudade de Lulu, porque toda hora tem horas que eu já falei duas vezes Amadense. Eu devo estar com saudade de Lulu e do Amadense jogando. Eu peço desculpa. É verdade. Olha só, tá ali recebendo atendimento o goleirão, o Diogo. Tá ali levantando aos poucos. Já estava deitado, já está sentado. O Ricardo Laranjeiras está ali. O Sergipe daqui a pouco mexe também. Tá ali o Maicon conversando ali com o Marcelo Martelotti e também o Yuri. Tem o Yuri ali também conversando ainda. Tá o Yuri ali também conversando com o Marcelo Martelotti. Então vai mexer aí, vai mexer. Já mexeu no atacado, no varejo, né? O time do Sergipe, como também mexeu a equipe do Penedense. Eu acho que ele vai ter o lateral direito. É que o... Olha lá, já levantou o Diogo, viu, Odilon? Tem lateral aqui para o time vermelhinho. Do estado de Sergipe, o Edvine. Ele vai fazer a cobrança. Olha aí, ele já cobrou, buscou Natan, Natan prendeu, puxou, fez o giro, tem dois em cima dele, ele toca na frente do Mateuzinho, na habilidade. Maranhão tentou chegar ali pelo meio, não deu para ele, a bola volta, e o Ian Neri tentava, a bola bate por último ali, no atleta do time do Penedense, e a lateral para o Sergipe. Vai ter mexida, e a arbitragem parou para a mexida. Vai saindo camisa número 5, que é o Ian Neri, e entrou camisa 22, que é o Yuri. Também vai saindo ali o Maranhão, lateral direito, vai entrando camisa número 13, que é o Maicon. Está testando os dois volantes, já mudou os dois volantes e mudou também a lateral direita principalmente. Trabalha a bola, o time do Sergipe aqui no lado esquerdo do campo, a bola já chega no meio com o zagueirão que é o Matheus Serra. E a família dele está todo mundo ligado com a gente aqui no 93 Esportes. Faz o lançamento, tenta buscar. Vem a defensiva ali com o zagueirão Ramos. Tirou de qualquer maneira. Tentou jogar na frente. Buscou ali o Wallace. Camisa 18 do time do Penedense. Chega a primeira ali, defensiva do Sergipe tirando. Com ele, com o Matheus Serra. A bola vai na frente, levantou na área. De graça. De graça, de graça, de graça nas mãos do goleirão que é o Diogo. Sai jogando o Diogo. A bola é tocada. Tentou buscar aqui o Didinho, que não dominou, a bola volta. Já chega aqui com o Natan, vem na esquerda. Tentava buscar aqui o lateral esquerdo do Gipão, que é o Edivine, perdeu a pelota. Recupera a bola, o time do Penedense já faz o lançamento ali. O Marcos Antônio tenta buscar, olha só. Tentou a bola longa ali para o Mardley, a bola foi muito forte, é só. Tiro de meta para o time do Sergipe. Odilon. O Sergipe, o que o Penedense fez na primeira etapa de ter uma maior posse de bola, chegando mais ao gol, o Sergipe faz na segunda etapa, melhorou muito agora. Isso mesmo, Alain, o Sergipe está tirando a bola do campo do adversário. E o Sergipe, o que eu estou gostando é que esse, tanto o Natan, olha o Natan vindo pegar o jogo, quanto esse cabeça de área que entrou,
Madley, ele está dando essa opção. Agora o Sérgio tem que prestar atenção nessa linha entre os dois zagueiros, que o menino que entrou agora, o meia do Penedense, fez esse lançamento entre as linhas para ver se pegava a zaga do Sergipe despercebida. Mas ainda bem que o passe foi forte. Sai jogando ali o time do Sergipe na tranquilidade. Matheus Serra, ele segura. Já achou aqui na esquerda o Edvine, que prende. Quando ele tentou ali fazer o giro, não deu, perdeu a pelota. A bola volta, Penedense. A bola chega aqui com o Renato. Renato segura, toca um pouquinho mais atrás. A bola chegou aqui no Marcos Antônio, que achou na frente aqui o Buga. Ele vai entrando, que balaço! O Buga pegou ali com a canhota, tentava o ângulo direito do goleiro Igor Leonardo, mas ela foi por cima do gol. Não levou perigo, mas ele tentou achar ali o ângulo do goleirão. Chegou chegando agora o time do Penedense, hein? Olha, ele veio e deu o combate, olha lá. O jogador do Penedense veio, uma falha do lateral esquerdo aqui do Sergipe, podendo já ter... meu Deus do céu. Meu Deus, olha lá. Tentou fazer o lançamento ali o Matheus Serra, a bola foi muito forte, saiu pela linha lateral. É lateral para o time do Penedense. Renato na cobrança. Já tem falta. Falta ali para o time do Penedense no campo de ataque. Quem vai para a cobrança é o Palhinha. E ele pegou a bola. Tem também ali junto dele ali o Marcos Antônio, camisa 19. Esse Marcos Antônio jogou no Santa Rita. Ele jogou no Santa Rita, esse Marcos Antônio. O meia bom. Vai autorizar ali o Ricardo Laranjeiras. E ficou pro Marcos Antônio. Ele levantou na marca do pênalti. Chegou tirando a defesa do time do Sergipe. Mateuzinho tentava ali partir e teve a falta em cima do camisa 7, Mateuzinho. E o Sergipe agora vai trocar mais três jogadores. O camisa 19, Tony. O camisa 21, Arthur Santos. E também o camisa 16, o Ian Barreto. E com isso, só não vai mexer no gol. Dois atacantes, né? Tá fazendo dois atacantes, o lateral esquerdo. Dois atacantes entrando. O Arthur e o Tony, e o lateral esquerdo, o 16, o Ian Barreto. Olha o Sergipe tentando partir pela direita. Faz o lançamento. A bola saiu e tem lateral para o time do Penedense. Tentou dar uma bola longa ali o Pedrinho. Chegou a zaga cortando. O William Gaúcho tirou de qualquer maneira. A bola volta. Tira a zaga do Penedense. Sergipe tenta botar a bola de novo no campo de ataque. A bola volta. Vai chegando ali agora o Arthur Santos para dar o combate. Começou o Renato para o Penedense. Jogou um pouquinho mais atrás. No bate-rebate chega de novo ali o time sempre com o Yuri. Partiu agora para o campo de ataque. Tentava ali o Dudu. Foi derrubado e tem falta. Olha, o Sérgio está com o segundo tempo com o time todo modificado, né? Ele está testando as peças que ele trouxe, cada um na sua posição, para ver a desenvoltura de cada um, para ele ter a base de fazer essa formação já para o primeiro jogo contra o Gloriense. Tem uma falta ali agora para o time do Sergipe. O Arthur Santos caiu. Agora a torcida já está ficando impaciente, né? Porque inauguração dos refletores, não saiu nenhum golzinho ainda. Tomara que saia, né? Um golzinho aí para alegrar a torcida, né? Principalmente se for do Sergipe, melhor ainda, né? Você que está aí ligado com a gente, vai fazendo aí a sua inscrição no canal 93 Esportes, ativa o sininho lá para você receber a notificação de quando teremos transmissões. Levantou na área, sai do gol o goleirão Diogo, cata firme, segurou bonito, já sai jogando aqui com o Renato. Então você se inscreve aí no canal, você que está assistindo a gente aí na 93 Esportes, também você que está assistindo a gente na TV Gipão também, assina lá, ativa o sininho. Olha só, recebe o Marco Antônio. É agora o Penedense tentando buscar aqui, dá o contragolpe. Quando foi derrubado, tem a falta.
Em cima do lance ali o Ricardo Laranjeiras ou o Dilon Júnior. O jogo, a bola lá, a bola cá. As equipes estão procurando o gol, viu? E tem que diminuir. Esse Marcos Antônio é articulador, você viu? Ele é o homem da bola. Você viu que ele se apresenta, já levanta a cabeça. Ele é o homem do passe, então tem que diminuir. E ele fez certo. Ele, na hora que ele pegou a bola, na hora que ele virou para lançar para o lado esquerdo do ataque do Penedense, o número 20, o Dudu, veio e pau na máquina. Olha só, já foi cobrança ali da falta. Marco Antônio de longe. Passou longe do gol do goleiro Igor Leonardo. E o placar continua 0-0. Aqui no Alfredo Lee. Penedo, cidade histórica alagoana. Você acompanhando no 93 Esporte na comunidade FM 106.3. A voz da cidade histórica. E também na TV Gipão. Mandando um abraço para o Léo, também ligado com a gente. É o Leônidas, o grande Léo. Também para o Wilson. O Wilson do Ceasa também está ligado com a gente. A bola vai sobrando aqui no bate-rebate, chegou cortando. Kleber Sorriso também está na área. E também o grande comentarista Evandro Noronha, também ligado com a gente. A bola é tocada, tentando buscar ali no campo de ataque o time do Sergipe aqui com o Ian Barreto. Já foi cobrado lateral, Natan segura, prende, puxa para um lado e para o outro. Tocou um pouquinho mais atrás com o Yuri, ele levantou. Olha o Sergipe tentando chegar, vem ali a marcação. O zagueirão Léo chegou cortando. Bola para o Mato, que o jogo está valendo. Olha o Natan, no bate-rebate ali do Natan, a bola ficou e tem lateral para o time do Sergipe. Cuidado. Ele vai fazer a cobrança do lateral, agora o lateral é para a equipe do Penedense, né? É porque ainda está aqui, não dá para ver muito esse canto aqui do gol do time do Penedense. Trabalha a bola no campo de defesa. Chegando, cortando. A bola vai sobrando, vai sair do gol ali o goleirão. Igor Leonardo na fogueira, chegou, mas cortou. Olha o Natan, vai tentar partir. Ele vai prender, porque passou aqui, mas a bola foi muito forte para o Ian Barreto. E é lateral. Marcelo Martelo está ali orientando sua equipe ali, a beiradinha do gramado. Sempre gesticulando. Já cobrou o Renato. Chegou tirando aqui o Yuri para o time do Sergipe. Ele joga para o meio. Ficou boa para o time do Penedense com o Didinho, que tentava o lançamento, ficou de graça. Igor Leonardo, goleiro do Gipão, fica ali com a bola dentro da área. Enquanto isso, vamos passando de 27 minutos, segunda etapa, 0-0. Em nome da Três Marias Semijoias. Olha chegando. O time chegava ali, o time do Penedense. A bola volta, vem tirando aqui o zagueirão Léo, bota pra frente. Tenta buscar o campo de ataque. Mas caiu ali, foi derrubado. Camisa 16, o Ian Barreto do time do Sergipe. Foi marcada a falta. Já cobrada, Natan. Ele trabalha ali com o Yuri. Volta com o Natan. Natan prende, vai tentar fazer a articulação da jogada. Tentou o lançamento, muito forte. Mas vai tentando aqui chegar o Tony. A bola saiu lateral para o time do Penedense, Renato. Ele tentou, tocou na frente ali com o Didinho, que deu de letra. Caiu e a arbitragem deu falta. Falta para o time do Penedense. Olha só, está levantando ali o camisa 18 do time do Penedense, que é o Wallace. Vai deixando ali a cobrança para o camisa 22, que é o Palhinha do time do Penedense. Mandando um abraço aí para o grande Juca Vasconcelos, secretário de esportes da cidade de Penedo. Olha o Sergipe tentando chegar. Vem com ele, Tony. Encarou a marcação, tocou pelo meio, tentava o Dudu. Pediu falta, a arbitragem disse que não houve nada, mandou seguir o jogo. E o Didinho agora vem pela direita. É pressão do Penedense. Ele partiu,
cortou pro meio, deu voltando, vai tentar o ajeite ali, o Palhinha, a bola bate na defensiva e volta. Olha o contra-ataque, não tem impedimento não, vai embora, Natan carregou bonito, tentou na esquerda, trocou para o Arthur cortou pro meio, vai tentando, foi empurrado, agora tem falta. Odilon, o jogo tá agora elétrico, mais do que na primeira etapa, hein? As mexidas de ambos os lados fez com que o jogo ficasse numa maior correria. Melhorou muito, hein, garotinho? Início de temporada, ninguém tem a posição fixa ainda, tem que agradar o treinador e tem que ir. É o jogo da vida para se tornar titular na ICAP, em cada equipe. E como você frisou, a movimentação veio, né? A bola tá, eles querem mostrar serviço ao treinador e através disso faz com que tenha essa vontade mais, mais porque entraram descansado e também porque o ponto atrativo é mostrar as suas qualidades e suas obediência tática do que o professor pediu para eles fazerem e executarem dentro de campo. Mas o jogo melhorou muito. Quero mandar aqui um abraço para o grande Júnior Torres. O Júnior Torres também ligado com a gente, viu? Ele que é do grupo Tendências. Esse grupo Tendências, meu amigo, não é brincadeira não, viu? Rapaz. Quando ali está sendo atendido o jogador do Penedense, vamos aguardar ali para ver. Odilon. Olha lá, tem uma falta ali agora para o time do Sergipe que vai ser cobrado. Essa galera pega no pé, meu Adilão. Depois eu vou lhe mostrar uma coisa, viu? Essa galera que tá ligada com a gente, viu? Vai ser feita ali a cobrança da falta para o time do Sergipe. Olha só, tem ali o camisa de número 15, William Gaúcho, zagueirão, tem o camisa 13, o Maicon, estão vindo outro jogo, garoto. Olha só, vai partir para a cobrança ali o zagueirão, é o William Gaúcho, ele vai bater direto, ficou na barreira, a bola volta, tentou no chutaço, o Arthur Santos bateu, ela resvalou na defensiva. E a bola saiu ali e é escanteio para o time do Sergipe. Quem vem para a cobrança ali é o Ian Barreto, mandando um abraço aí para toda a galera ligada com a gente, principalmente a galera do Sergipe, do Vermelhinho, do ex-campeão sergipano. Olha só, viu? Vai se preparando aí para a cobrança. Vai ali o Ian Barreto para a cobrança do escanteio. Vai levantar na área. Quem sabe pode ser agora o gol do Gipão. 32 minutos, segunda etapa. Olha só. Vai autorizar ali. Dá um empurra dentro da área. O Ricardo está ali só olhando. Ricardo Laranjeira só analisando. Daqui a pouco ele manda um para o chuveiro mais cedo. Olha lá, intimidaram ali agora o camisa 19 do Sergipe, que é o Tony. Que é isso, garoto? Vamos pro jogo, vamos jogar. A torcida veio pra ver o bom futebol. Mas o time do Penedense quer intimidar mesmo, hein? Nada disso teve no João Hora, jogo de paz, jogo tranquilo. O Sergipe tratou muito bem, o jogador sempre tratou muito bem, o jogador do Penedense. E aqui, os caras estão ali querendo partir para a confusão sem necessidade, hein, Andilão? Um jogo de preparação, né? Preparação para um campeonato. E os caras ficam brigando por nada, que a bola ainda vai ser lançada na área, bola parada. É isso mesmo, olha lá. E o Laranjeiras foi lá, amarelou um, amarelou outro, olha só. Amarelou o camisa 18 do Sergipe, que é o Marley, também o zagueirão ali do time do Penedense. Aí agora o Ian vai lá, capricha no escanteio e a bola entra dentro do gol. Aí é massa demais. Capricha, Ian. Capricha, garoto. Pra gente poder gritar gol aqui. Vamos lá. Tá autorizado o Ian. Bateu fechadinho. A bola passa por todo mundo. Tira a defensiva do Penedense. Natan.
Tentou fazer o corte. Agora parte aqui o time do Campinense com o Didinho pela direita. Chegou bem. Que recuperação é essa do Natan? Foi bem demais o garoto. É lateral para o time do Penedense no campo de ataque. A bola é tocada. Tenta partir para o campo de ataque com o Yuri. O Yuri tocou para o Renato. Renato toca mais atrás. A bola chegou aqui com o Lucas. Vem Renato de novo. Tenta buscar para o campo de ataque. Vem Palhinha. Jogou na frente. Didinho. Tentou a finta. Recupera-se bem o Yuri. Tira de qualquer maneira. Ok. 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 A piscina. A piscina. Olha. Mandando um abraço aí para o grande Simas da oficina. Tá ligado com a gente. A bola veio do lado do outro. Tocou aqui no braço do Renato, mas saiu a lateral. Minha produção aqui tá demais, viu? Olha lá. Tentava ali fazer o domínio da bola o Tony. A arbitragem viu um toque de mão e marcou. Faz o lançamento. Chegou cortando aqui tudo o time do Penedense. Sergipe no campo de ataque. Vem aqui o Yuri. Tirou de qualquer maneira. Na raça e na força de vontade. Já fez a cobrança do lateral. Vai tentar buscar ali o Didinho no campo de ataque. Chega a primeira linha defensiva. Com o William Gaúcho. Ele não quer saber de brincadeira. Renato já cobrou o lateral. Olha só o Ian Barreto. Ele toca um pouquinho mais atrás. A bola ficou aqui com o Marcos Antônio. Faz o lançamento. Olha o Gaúcho. Tirou de qualquer maneira. Olha o Marcos Antônio. Tentou buscar para um lado e para outro. A bola sobra no campo de ataque com o Tony. Tony prendeu. Chegou o Renato. Olha lá. E o Renato cheio de graça. Ele deu ali um grito como quem estava fazendo artes marciais. O Renato do time do Penedense, viu? É no grito. Mas o Sergipe vai na categoria. Quase, quase chegava o time vermelhinho com o Dudu. Chega tirando ali o time do Penedense, dá um balão para frente. A bola vai passando por todo mundo. Vem a cobertura ali do Gaúcho. Ficou com ele. Ele joga na frente, a bola chega ali no Yuri. O Yuri tocou no meio, tentou a tabelinha. Tentava buscar ali o Mardo, ele não deu, a bola volta. Olha o Penedense, o Wallace domina, toca na frente. Didinho, ele dominou, cortou para o meio. Chega a marcação em cima dele, vem o Marco Antônio chutando. Bateu prensada, escanteio para o time do Penedense. Que pressão agora ali, no chute do Penedense ou de Lon Júnior. Se não aproximar os dois volantes do zagueiro, não vai ter essa condição de jogo de fazer essa transição ofensiva e segurar a bola, Alan. O Sergipe parou de produzir no meio campo. O zagueiro pega a bola, rifa, porque não tem opção no meio campo para sair jogando essa bola. Olha o Palhinha na cobrança de escanteio. A zaga do Gipão está precavida. Olha só, o Laranjeiras ainda ali conversando com a defensiva. Ele não autorizou ainda. É o Ricardo Laranjeiras, autorizou agora. Vai o Palhinha na cobrança do escanteio. Ele bateu fechado, subiu o Sergipe, a defesa do Sergipe ali tirando de qualquer maneira o Matheus Serra. A bola sobra de novo com o time do Penedense. Levantou na área. A bola vai passando por todo mundo, chegou tirando um lado e pronto, bateu para fora. Tentou o chute o zagueirão Ramos. Ela passa à esquerda do goleiro Igor Leonardo. É só tiro de meta para o time do Sergipe. Sem pressa nenhuma, a bola saiu ali. O goleirão do Sergipe nem se preocupou em pegar. A bola chegou agora, ele foi buscar outra lá atrás. Passamos de 39, segunda etapa. Três Maria Semijóis, o placar está marcando 0 Penedense, 0 Sergipe. Você acompanha a gente
no canal 93 Esportes, também na TV Gipão e na Comunidade FM, a voz da cidade histórica. Olha só o time Sergipe ali, o Gaúcho faz o lançamento. Será que vai ser agora? Natan voltou, tenta jogar de novo. Já esperava ali o Arthur, não deu. A bola volta no bate e rebate, sobrou com o time do Penedense. Vem chegando ali o Wallace, ele toca na esquerda, tenta partir pelo lado do campo. Olha o Penedense chegando, chega a marcação em cima dele. Aí cortou para o meio, puxou para lá e para cá, vai armar o chute, bateu. Cata firme o goleirão, Igor Leonardo do time do Sergipe. Tentava ali o César no chutaço e catou bonito ali. A bola sobra no campo do time do Sergipe. Na defensiva aqui com o Gaúcho. Ele volta um pouquinho mais atrás com o Igor Leonardo. Ele não quer saber de brincadeira, faz o lançamento. Não tem ninguém na frente. A bola fica de graça com o Léo. Já toca no meio, tenta partir agora para o campo de ataque. Didinho, ele domina. Vem a marcação em cima dele, ele volta um pouquinho a bola chega aqui com o Lucas. Lucas prende, vai ter que jogar atrás. Chegou com o zagueirão, que é o César. Ele faz a ligação direta. Vem Gaúcho lá no fundão, tirou de cabeça. Já vem o domínio aqui do Arthur. O Arthur domina, foi empurrado, a arbitragem não viu. Vem de novo aqui com o William Gaúcho. Ele faz de novo o lançamento. Agora deu certo, olha só, foi muito longo. Fica nas mãos do goleiro Diogo. Catou firme, já saiu jogando. César. Já achou aqui o Renato na direita. Vem a marcação em cima dele aqui do Arthur. Ele toca para o Marcos Antônio no meio. Vem chegando ali a marcação do time Sergipe com o Marley. A bola é tocada do outro lado com o zagueirão, que é o Ramos. Já tentou sair jogando pela esquerda. Vem ali o Drey, foi empurrado e tem falta. A bola saiu ali. Foi marcada ali uma falta. E daqui a pouquinho eu vou olhar aqui o nosso chat. Estamos chegando no finalzinho do jogo. Vou falar aqui com a galera do chat. A partir de agora. Quando vai entrar aqui o camisa 21, que é o Matheus, no time. No time do Penedense. Daqui a pouquinho ele vai entrar. Se fosse jogo de campeonato, eu ia dizer que ele ia entrar para ganhar o bicho. 42 minutos. Vai entrando ali. Olha só. Entrou ali. Olha só o time do Penedense tentando partir para o campo de ataque. Voltou um pouquinho mais atrás com o Drey. A bola volta. Passamos aqui já de 1.400 pessoas assistindo a gente. Aqui no 93 Esportes, quando chega tirando de qualquer maneira aqui o Palhinha para o time do Penedense, vem o Gaúcho, faz o lançamento, buscando o campo de ataque, vem chegando ali com o Tony, brigou com a zaga, não deu, mas a bola sobra ainda com o time do Sergipe, voltou ali com o Marley, ele tenta levar para o campo de ataque, foi empurrado e a falta em cima dele, falta bem marcada de Dilon Júnior, vamos chegando aqui. 43 minutos, segunda etapa, finalzinho. Agora chega aquela hora que ninguém quer tomar gol, ninguém quer perder. E corretamente, então, os técnicos, né? Mas o treinador do Penedense tirou o zagueiro, o quarto zagueiro, e colocou o atacante. Colocou o Matheus, número 21. Só que o Sergipe melhorou muito. O Sergipe melhorou muito nesse finalzinho de jogo. Começou a aparecer mais os dois volantes, se aproximando da bola para ter a sua opção de passe e fazer essa transição para o ataque. O amistoso, tanto o primeiro como esse, foi válido. E esse aqui em Penedo, tiveram a correção dos gols que tomaram lá. A defesa teve uma correção melhor, o meio campo teve uma correção melhor. Então, vai lá, Alon. Olha o Didinho chegando pela direita do time do Penedense. Ele tentou de um lado para outro, jogou um pouquinho mais atrás. A bola chegou com Palhinha, tentou levantamento na área. Chega a defensiva do Gipão cortando. Vem ali, tira de qualquer maneira o Ian Barreto. A bola volta no bate-rebate, vem aqui pela esquerda. Tenta buscar aqui o camisa, o Yuri. Camisa 22, joga na frente. Vem chegando ali a defensiva. Olha só, tentou quase ali. O César entregava. Olha só, a bola é recuperada, o time do Sergipe agora vai tentando buscar o campo de ataque. Chega tirando quando tentava ali o Dudu. A bola voltou, recuperou de novo aqui o time do Penedense. Parte para o ataque agora com o Lucas. Ele domina a pelota, joga de um lado e do outro. A galera aqui que está ligada com a gente, quero dizer que quando a bola está do outro lado aqui das cabines,
do Alfredo Lee, porque o refletor aqui é um pouquinho abaixo, então pode ficar uma imagem branca, tá bom? Mas é em virtude do refletor, os LEDs. Olha o Renato, levanta na área, chega tirando a defesa do Sergipe. A bola vem no bate-rebate, tentando buscar ali, tentando buscar o Marder, ele caiu na frente e tem falta. E quero também dizer a galera que tem um pouquinho de paciência. É o segundo jogo do Gipão. A galera está aqui impaciente, dizendo que o Marcelo Martelotti está escondendo o jogo. É porque tem que ter paciência. Ele tem que testar todos os seus atletas. Ele tem que testar todos os seus jogadores, realmente. Porque realmente existe, né? É o teste para a galera. Tem que testar os jogadores, sim. É dois jogos aí que ele está fazendo de pré-temporada com uma equipe profissional. Então tem que ter essa tranquilidade, sim, de poder estar testando todo mundo. Para ver realmente na hora do vamos ver, na hora que vai valer três pontos. Então, para testar. E o Sergipe já tem aí, vai jogar no dia 13, pega o Gloriense em Glória. Um gramado que não é tão bom quanto esse aqui que o Sergipe joga hoje. Então, tem que ter paciência. O torcedor tem que ter paciência. Está começando agora a temporada. Olha o Sergipe com o Natan aqui pela esquerda. Vem buscando o campo de ataque. Ele prende a pelota, vai tentar partir, vai tentar a finta. Ele puxou para um lado e para o outro, jogou para o Ian, que vai levantar na área. Chegou tirando ali o Marcos Antônio. Vem Renato agora. É pressão do Sergipe. Mandando um abraço aqui para o Anderson Lima. Douglas Tavares, Lázaro também está ligado com a gente, Gabriel Kraus, arquibancada feminina, alô arquibancada feminina, aquele abraço garoto, olha aí, o meu amigo aqui do arquibancada feminina da Zinalan, vai viralizar, é isso aí garotinho, viraliza garoto, vamos embora. Ele está dizendo aqui que vai viralizar, né? Você está ligado, né? O que é que vai viralizar? Né? Meu irmão, a torcida pega pesado, garoto. Não perdoa essa galera. Hein? A torcida não perdoa, garotinho. Vamos embora. Olha aí, ó. E a galera está aqui. É o Luiz. O Luiz está lá em Simão Dias. Ele é amigo do Simas, viu? O Luiz é amigo do Simas. Então, aquele abraço. Quando ergue o braço Ricardo Laranjeiras e decreta final de jogo aqui no Alfredo Lins em Penedo. 0 para o Penedense, 0 para o Sergipe. Placar 0-0, gol para ninguém. Ninguém fez o gol de inauguração dos refletores aqui do Alfredo Lins. Odilon Júnior, seu pitaco final, garoto. De Sergipe 0, Penedense também 0. Alô, você viu hoje a evolução taticamente do amistoso do sábado passado. Sergipe se posicionou melhor, Sergipe fez as coberturas mediante os ataques do Penedense, tanto do lado direito quanto do lado esquerdo. Não teve a falha de cobertura, teve um pouco o tempo da bola nesse posicionamento, é tanto que o placar diz o que foi o jogo, 0-0. Então, esse placar de hoje mostra que o Sergipe teve uma evolução diante de um time profissional, como você falou muito bem, foram dois amistosos com o time profissional e um contra o Lagartense, que foi o sub-20. Então, na minha opinião, no meu ver, o Sergipe está fazendo o trabalho certo. O treinador já escolheu. O treinador já tem o seu esquema de jogo para colocar já na primeira partida, dia 13 de janeiro, contra o Gloriense. Só que falta, ainda, eu creio que ele ainda tem a dúvida, de algumas peças que ele quer fechar o time para treinar mais esse esquema de jogo. Não adianta você ter as peças e não ter uma leitura tática do que o professor quer. Então eu acredito que o Sergipe teve uma evolução, o Sergipe se comportou bem, tanto o time que saiu jogando, quanto os suplentes que entraram. Não tem suplente ainda, porque como você falou, para o torcedor aí, que ainda está em formação. E time em formação tem que testar todos os jogadores que eles escolheram para vir para esse jogo hoje. O Sergipe mandou no início do primeiro tempo, depois teve o domínio do jogo do Penedense,
foi assim até os 30 minutos, aí só teve dois chutes nos gols, duas jogadas elaboradas, uma no Cláudio, numa falha defensiva do zagueiro, e a outra do lado esquerdo, numa transição pelo lado esquerdo, onde o Albina foi acionado. E no segundo tempo, com a substituição, o Sérgio teve o volume de jogo. E o que eu achei, Alan, os torcedores, a evolução do time, do meu campo principalmente, que é o pulmão do ataque, quando o número 18, o Magno, entrou. Deu mais essa dinâmica de passe, de bola, se apresentou tanto pelos laterais, quanto no meio campo para dar essa opção. Veio já nos 30, 35 minutos, cansaram um pouco, né? Como eu falei lá anteriormente, o condicionamento físico não se adquire em um mês numa competição, se adquire dentro da competição, a sua desenvoltura de cada atleta individualmente. Cada um tem o seu organismo, tem a sua situação de agir e de reagir a cada preparação física. Então, para mim, foi de bom proveito esse segundo amistoso do Sergipe, teve a evolução e eu saí feliz. Alô, é com você. Tá aí ele, o grande Odilon Júnior, olha, mandando um abraço aqui para o Carlos Eloy, também para o grande Genário Santos, o Antônio Oliveira, ligado com a gente aí pela comunidade FM 106.3. Então, quero aqui já agradecer a toda essa galera, mais de 1.400 pessoas só aqui. Meu amigo, só aqui no 93 Esportes, tá bom? Fora a TV Gipão, que estava com a gente também, fora a comunidade FM também com a gente. Então a gente agradece a toda essa galera massa, a galera do Arquibancada Feminina aqui dizendo parabéns por mais uma narração que emociona. Valeu, garotinho! Então, galera, olha só. O Hermógenes Andrade tá dizendo aqui, Alan, o Portal 93. É nota 10. Valeu, meu amigo Hermógenes. Ligadaço com a gente. E também toda a galera aí de Simão Dias. Meu amigo Simas, ligado com a gente, viu? Aquele abraço, garoto. Olha só. Também o Reginaldo Gouveia, também aí, ligadaço com a gente. Toda a galera que ficou ligada com a gente aqui no 93 Esportes. Olha, galera, nós vamos ficando por aqui, agradecendo por mais uma grande transmissão do 93 Esportes, Comunidade FM, TV Gipão. E olha só, sábado já tem mais jogos do Clube Sergipano, tem equipe fazendo amistoso, tem jogo valendo já a Copa do Nordeste. E a gente vai agradecendo a todos vocês, galera, tá bom? Com a graça de Deus, estivemos por aqui. E se ele assim se permitir, estaremos de volta em mais uma grande jornada esportiva. Como eu costumo dizer, eu digo que? Eu digo que fui, galera do Brasil!